Toca o terceiro sinal e abre-se as cortinas. Uma luz branca forte acende e ilumina o palco. Meus olhos brilham, meu coração pulsa forte, minha inspiração aumenta. Um sentimento de felicidade enorme. É o teatro entrando na minha vida, a arte alimentando minha alma, que é o palco virando minha casa. Lá vem eles. Eles pegam na minha mão e me levam para o mundo da magia. Me apresentam Shakespeare, Alfonso Rodrigues, Albe e tantos outros. Eu aprendi, cresci, melhorei e entendi que o mundo sem a arte ele não pode existir. Fui estudar, pesquisar, produzir, evoluir. E hoje estou aqui apresentando o que entendi ser artista. Viva comigo essa experiência e passamos juntos um mundo melhor. Arte salva, cura, educa e resiste. Muito boa noite, estamos iniciando mais um Ser Artista Podcast no nosso canal do YouTube. Vai lembrar, você que está seguindo a gente pelo Instagram aqui da Montenegro Tales, tá? você já fez a sua lá no canal do YouTube? Então vai lá, se inscreva. Nós estamos buscando a placa do YouTube. Queremos chegar a 20 mil assinantes. E vamos lá que a gente está chegando. Conto com vocês. tá? Então não esqueça disso que é importante. Você que está assistindo hoje o Ser Artista Podcast pelo Instagram da Montenegro Gutares, vai lá no YouTube e entra no YouTube. Antes da gente começar a conversa com a nossa querida convidada do dia, temos alguns recadinhos. O primeiro que já está na Hotmart, na plataforma, o curso Ser Artista. Comigo e o curso Sem Medo de Escrever com Cacau e Gino. Então você pode adquirir o curso e lembrando que tem uma promoção muito bacana. Quem comprar o curso Ser Artista ou o curso Sem Medo de Escrever vai ganhar um ingresso, os 10 primeiros depois de uma semana de criar o curso, ganha um ingresso para seu espetáculo ser artista. E no curso de Ser Artista, os 200 primeiros, depois de uma semana de criar o curso, eles ganham o e-book desse livro Ser Artista. Como todo mundo sabe, eu lancei esse livro em setembro de 2020 com o jornalista Nolo Bock, pela HarperCollins. Esse livro virou um audiobook, que está no e Ele virou um podcast que vocês estão assistindo. E ele virou uma peça que está em cartaz no Teatro dos Quatro, toda quartas e quintas, às 8 horas. Leona Cavalho homenageando as grandes damas do teatro brasileiro. Anderson Miller fazendo o Marcos Montenegro. Textos de Regina Antonini e Marcos Montenegro. Concepção e direção de Bete Goulart. Nessa próxima quarta-feira agora, às 10 da noite, às 10, dia 10, às 8 da noite, nós teremos a presença da Irene Ravache. Sim, a Irene tá vindo para uma, uma homenagem ao vivo após o espetáculo, vai ter um papo com o público então para você que quer assistir o espetáculo Ser Artista, acho que é uma boa oportunidade você poder também ter acesso à Irene Ravache. Lembrando que sempre depois do espetáculo eu estou autografando o livro Ser Artista. O Cacau e Gino também está lá autografando a biografia da Atriz Nissete Bruno, ok? Dados recados, vamos começar com o papo é longo, o papo é bom, o papo é importante, é um papo de legado. E antes de eu apresentar a convidada, eu quero que vocês entendam o motivo dela estar aqui hoje. É, eu estou falando da autora, atriz, empresária, jornalista Leca Beblamine, a Leca do BBB. Vocês lembram do Leca do BBB? Pois é. Aleca participou da primeira edição do BBB há 24 anos atrás, quando não tinha rede social, não tinha uma equipe para preparar a pessoa, ninguém sabia o que era o programa, só que eu, Montenegro, conheço a Aleca, atriz, sim, uma guerreira, ela é estudante do Cel Helena, uma escola séria, fez faculdade de jornalismo, uma pessoa com uma formação incrível, uma mulher culta, preparada, de uma ótima família e que foi tentar o seu lugar, o seu espaço no Big Brother. Quando eu li o livro da Leca, achei muito interessante. É um livro onde ela desperta muitos gatilhos da participação dela no programa, na vida. E ela faz uma reflexão que eu achei muito válida. Hoje a Leca, ela é mãe de família, ela tem dois filhos maravilhosos, Giovanni e Gabriel. Giovana está aqui no nosso estúdio, inclusive. E ela escreveu o livro, acho que no intuito muito de fazer as pessoas refletirem as preocupações que nós temos que ter como pai e mãe com essa juventude no dia de hoje. Então eu resolvi... Porque eu gosto muito desse assunto, né? do autoconhecimento, do alerta para a sociedade. Você que está nos assistindo, nós não, não estamos querendo que você concorde ou discorde, que você participe, mas que você reflita sobre o nosso ponto de vista também, que é muito importante. E eu convidei a Leca para dar esse relato aqui no podcast Ser Artista, porque ela é atriz. Né? Ela fez peça, inclusive, com Bibi Ferreira. Com Rosa Maria Murtinho, né, com pessoas incríveis, e acho que o livro da Leca é um livro que todo mundo deveria ler, porque é um relato extremamente oportuno e que vai dissolver muitos gatilhos que a juventude está tendo e às vezes o pai e a mãe não estão sabendo lidar. Né, e muitos oriundos do programa. Então, vamos conversar com Leca Berglevini. Muito boa noite. Boa noite. Primeiro, dizer que é um prazer estar aqui, uma honra sentar nessa cadeira onde tanta gente maravilhosa, tantos artistas importantes para a arte, né, para a cultura do país já sentaram. E eu estou muito feliz de ter esse papo com você. Muito obrigado. Eu estou muito feliz também de você estar aqui. Eu gosto muito de você, eu tenho muito carinho. E depois que eu li o seu livro, conheço muito bem toda a sua história. E eu acho que agora é o momento da gente conversar nesse país que está tão adoecido, uma sociedade tão adoecida, tão violenta, tão agressiva, tudo tão deturpado, e a nossa arte, que é o que a gente gosta, tão desvalorizada, né? Completamente. Inclusive, o, o intuito desse livro veio com a adolescência da minha filha, né? Que eu tinha toda uma história de transtorno alimentar e de imagem pública. Eu falei, eu preciso entender melhor essa história. Que graças ao Big Brother eu não quis olhar por um bom tempo, né, mano? Assim, foi uma coisa complicada ter exposto e ter sido a primeira pessoa a falar em rede nacional sobre transtorno alimentar e transtorno de imagem. Antes a gente entrar nesse assunto, eu quero contar para o nosso público um pouquinho da LECA. Uhum. A LECA que eu conheço, porque a LECA, a ideia que eu tenho, que muita gente acha que a LECA é aquela louquinha, engraçada, <laughs> toda. eu conheço uma outra LECA, eu conheço uma LECA visionária, uma LECA empresária, uma LECA mãe de família, né, eu conheço as várias lecas que tem aí dentro. Mas eu queria lá no começo da sua carreira, quando você resolveu fazer a faculdade de jornalismo junto com arte na, na Lígia Alicia na Escola Cel Helena, a sua mãe é muito católica, muito. família italiana, de encontros familiares e você extremamente executiva na vida, muito corajosa. Isso não assustou tua família não? Muito. Imagina, quando eu me formei, eu fiz uma viagem de formatura para Bahia, rendeu uma pousada. <laughs> falei: "Não vou voltar mais, eu sou, assim, eu sou dessas, eu vou, eu, eu saio, acho que essa coisa de empreendedorismo não tinha nem nome na época, né? Eu, eu me sentia meio fuçada, mas todos os lugares que eu ia eu olhar eu falava o que, que eu faria se eu vivesse aqui. Até hoje eu faço isso. Toda vez que eu viajo, eu chego num lugar e falo o que, que eu faria se eu vivesse aqui. Aí eu presto atenção no restaurante, o que que falta, se tem uma luz. Eu presto atenção no hotel, não aqui precisava. Eu sempre tive esse olhar. E arrendei meu primeiro negócio foi uma pousada na Bahia. Arrendei uma pousada, fiquei um ano lá, voltei para São Paulo. Depois eu fui estudar teatro e aí eu herdei uma uma propriedade da minha família. E resolvi fazer um estacionamento. A partir do estacionamento eu fui uma das primeiras empresas de valet de São Paulo e muito bem sucedida né? muito bem era um trabalho muito louco mas foi muito bem sucedida num momento que não tinha ainda aquilo né eram eram as flanelinhas que se organizavam e eu fiz aquilo virar uma empresa tinha bons relacionamentos porque eu também tinha uma agência de eventos fazia é mailing por isso então enviar. que você abriu a, a coisa de relacionamento da noite de, de fazer listas, foi por causa, por, valet. por causa do vale foi por causa tipo. do do vale. na verdade começou a partir de uma propriedade da minha família que a minha avó meus meus avós italianos chegaram no Brasil e construíram um patrimônio na época eu vou falar essa propriedade ninguém pode vender eram quatro herdeiros então sempre tinha briga para vender e tal e ela falou essa ninguém pode vender e aí num momento que eu vi que iam vender eu falei não não posso deixar isso acontecer eu cresci ouvindo que essa ela, era a galinha dos ovos de ouro dos Beliômeni eu vou alugar eu não sabia nem o que eu ia fazer com com o galpão aí transformei num estacionamento deu certo comecei a entender esse negócio meu tio tinha uma casa de jazz na época meu tio é músico e eu comecei a ver que tinha esse negócio do valet, comecei a entender como aquilo funcionava e acabei fazendo um valet. A partir do valet, eu acabei me tornando sócia de uma agência de evento. Troquei uma participação no valet com a menina que era dona do, do, da agência de piar. Eu falei, ó, oh, te dou tantos por cento e eu fico tua sócia. Ela super topou. Sempre boa de negócio, né, Léo? E aí, não, e o negócio era rentável, né? Mas a coisa de trabalhar na noite, que também foi um gatilho muito importante da minha vida, eu trabalhava um público triple A, assim, né? E isso... A magreza era um valor muito grande, eu tinha essas questões com naquela cor... época, né? Que não mas até diversão. hoje eu acredito que ainda é, né? Nesse lugar, assim, né? Eu acho que todos esses mov movimentos que acontecem são muito importantes, mas eles começam por baixo, assim, né? Eu acho que a, quando se constituiu, assim, essa sociedade capitalista, tinha que ter os cortes para ver quem que ia chegar lá. Então tinha que ser o mais magro, o mais rico, o mais culto, o mais... Então era um mundo muito fechado e eu sentia de fato que quanto mais magro eu ficava, mais poder eu tinha. Então a sua compulsão com a alimentação começa com álcool, um pouco assim. Começa aí porque muita começa noite Começa aí de vinho. Muito, né? muito. Não, aumenta e muito a cobra aí. Cobra muito, muito. Aumenta muito aí. Aumenta muito aumenta o potencializa, muito aí. Né? Exatamente. Eu, na verdade, Você tinha. Fica magro o tempo inteiro, bonito o tempo inteiro. Elegante e era um valor, inteiro, de fato. E as pessoas valorizavam o triplamente no passado, né? Demais, demais. Isso era, de fato, quanto mais magro eu ficava, mais portas eu. Eu abria mais convites, mais oportunidades de negócio. Eu quero dizer isso, né? A beleza abre porta. Era uma loucura, era uma loucura. Então, na verdade, eu já tinha um traço que eu trazia desde muito cedo. Por exemplo, hoje a gente dá nome às coisas, né? Antes não tinha isso. Não tinha, Tanto não, que uma não das denominava. brincadeiras do Louca Eu é muito, é muito a respeito disso, porque o transtorno psicológico, isso é uma coisa que a gente precisa falar, como ele não é tangível ele não parece uma doença. Sim. Então, em todos os sentidos, tem muita gente que ainda hoje vê alguém com depressão e fala: ah, "Mas isso é frescura" ou qualquer coisa assim. E como eu tinha uma coisa de uma vergonha do corpo que desde os 10 anos eu tinha. Eu não tinha paz de pôr um biquíni. Eu ia para uma piscina Você de camisetão. Uma gorda, sempre me sentia gorda, fora do peso. eu me sentia, eu me sentia inadequada. Eu não me sentia adequada, eu não achava que eu podia eu não achava que eu tinha o direito de usar um, um biquíni. Então, eu entrava na piscina de camiseta, eu ia pra praia cheia de coisas amarradas e tal. Hoje é o body shaming, né? Que tem uhum. esse nome. Mas na época não tinha. Na época eu olhava pra mim e falava: essa menina é louca. Porque eu não tinha nenhum peso, um sobrepeso, nada do. Nunca fui, tipo, longilínea, mas longe de ser gorda ou de ter problemas que a gordura me trouxesse, obesidade e tal. Mas eu tinha essa paranoia mesmo. E uhum. aí, quando eu caí na noite, parece que eu reafirmei todos os meus demônios porque ali realmente eu fui entendendo que se eu ficasse magra eu ia ganhar mais eu ia conseguir não existia um conceito de ter sucesso sem magreza na minha cabeça e eu fui para dois lugares assim às vezes é, tudo na minha vida teve essa essa questão do corpo assim como um núcleo é, tanto que hoje eu tenho uma marca de roupa que também foi desenvolvida por causa dessa minha paranoia com com o corpo e muitas das coisas que eu fiz vieram a partir daí é, inclusive é isso que eu falo, que eu acho que a autoestima, que as pessoas falam tanto, ah, é chato esse papo e tal, mas a pessoa que não tem uma autoestima bem definida, ela está suscetível a coisas terríveis. Ela está é um suscetível a compulsão, ela tá é é um assim, abre porta, você que acha que isso não tem nada a ver, mas tem um filho adolescente, trabalha a autoestima dele, porque ele pode cair em muitas ciladas ao longo da vida para ter uma resposta do outro daquilo que ele não consegue ver nele. Eu acho que muito dessa minha corrida foi uma corrida de aprovação alheia. Sim. E no momento que você vê que você pode pode ter a sua própria aprovação e, e tá em paz com aquilo que você faz, você vê que não vale a pena. Você passou pena. uma juventude na aprovação do outro, né? O tempo inteiro. Isso Foi é uma, corrida muito, uma corrida muito grande disso. Muito grande. Né? Dessa aprovação, do, da busca pelos lugares de poder. Eu conto muito no livro isso. Eu fui buscando lugares de poder, né? Fosse na noite, que eu tinha um poder social. É, até no livro tem um momento que você fala muito do poder da lista. E que você, num determinado momento, você se sentiu muito poderosa pela uhum. lista que você tinha. Você se já se deslumbrou com esse poder que você tinha? Você ficou acreditando que você tinha esse poder? Eu, então porque eu, você, você enfatiza isso. Eu acreditava, mas ao mesmo tempo eu acho que eu forjei uma personagem para viver nesse lugar que não era eu. Então eu acreditava nesse poder, mas ele não era meu. E Isso eu acho que foi era o grande lugar total. de me perder. Como foi depois com o Big Brother, o poder da fama. Era um poder que eu colhi os frutos, mas eu não aproveitava porque não me parecia real. Porque, de fato, eu não estava sendo eu. Eu estava vivendo em busca de que o outro me dissesse que eu era bom o suficiente, já que eu não acreditava nisso. E aí, quando você entra nessa busca, você se cega de você um se monte segue. de coisas. Antes de eu para a próxima pergunta, quero fazer dois recados. Já estão abertas as perguntas para a Leca. Então você pode botar, fazer a sua pergunta, que a gente vai colocar aqui na, na tela, e vamos responder, ok? Então tá valendo, pessoal. Participe, aproveite que a Leca está aqui para responder o que vocês quiserem. E quero lembrar vocês que estão assistindo a transmissão pelo Instagram, não esquecer de se inscrever lá no nosso canal do YouTube do Ser Assista Podcast. É muito importante que a gente tenha todo esse público imenso do Instagram que a gente tem no nosso Ser Artista Podcast, porque o nosso podcast está sendo muito utilizado para estudo, mestrado, doutorado, e nós estamos muito felizes com isso, né? Porque o podcast foi criado para formação, arte, educação e cultura. E me fala uma coisa, Big Brother Brasil, ninguém sabia o que que era, como você soube e por que se inscreveu? Então, na verdade, foi é, eu conheci uma amiga que era produtora. Do, e eu tava trabalhando. Programa? Ela era uma produtora. Não era da Globo, ela tinha uma emissora dela no interior. E ela ia fazer um trabalho de busca pro pessoal da Globo. Sabia que eu tava trabalhando com o um evento. E eu já estava num momento do evento que estava me fazendo muito mal. E eu acho que uma das, das ciladas de você buscar essa aprovação alheia o tempo inteiro. É você nunca tá feliz, né? Porque você chega, você conquista, eu queria ser a dona da noite. Então eu fui lá e fui eu cumprir todos os tickets, os tickets ali da, da da revista Capricho. Quais são os fatores de sucesso? Tem que ser conhecida, poderosa na noite, tem que ser magra, tem que ser bonita e te faltava eu ser famosa. E quando eu chegava, eu conquistava o lugar, mas, mas a ele era frustrante, lado, né? a sempre Sempre, ali, sempre. Né? era meu mais meu sonho maior, eu atriz tinha estudado empresária, teado, é paralelo. totalmente. O teatro sempre foi minha grande paixão. Eu acho que os inadequados, de uma forma é. geral, se sentem adequados no teatro. O teatro é muito generoso com isso, né? E toda essa, todo esse meu sentimento de inadequação quando eu ia para o teatro desaparecia. Eu acho importante frisar e eu quero frisar sempre, porque eu, que, eu, como eu te conheço, eu sei que você não é uma aventureira, que você tinha formação dentro de você. É claro que você estava querendo um lugar ao sol na época de uma maneira diferenciada. Ninguém sabia o que viria pela frente, o que era o programa. Então, na verdade, você entrou meio que no escuro também. E o né? ator na época ele, ele tinha que ser muito alto no sentido de, de se descolar, de entrar num teste. Não tinha, internet, eu não, era, não tinha internet, era um meio muito fechado. Eu vi uma resistência muito grande nessa entrada. Adorava o ofício, mas eu também precisava ganhar dinheiro. Comecei a abrir as minhas empresas, também era algo que me dava prazer. Entendi que a noite me fez aumentar muito o meu nível de compulsão. Foi nessa época que entraram os remédios... Né, que eu, eu, eu lembro, eu falo até no livro, eu acho que é uma cena muito forte, muito importante para as pessoas entenderem. Né? Na época, os médicos receitavam as anfetaminas, Quando qualquer médico receitava né? isso e tal. E eu sabia que aquilo não era o ideal, eu sabia que aquilo ia ter alguma coisa, mas eu fazia. Sabe esses. Eu falo que você faz alguns pactos sombrios na vida. E eu fiz um pacto sombrio com o meu espelho, falando: eu vou tomar, porque se eu tiver que abrir mão de 10 anos de vida para viver 10 anos mais feliz, eu vou fazer isso. Eu tinha essa wow. consciência, mas foi muito forte. E eu, eu, nessa época, me entupi de remédios, porque eu queria Remagrecia. forjar um corpo que eu não tinha, que não era da minha natureza, né? E aí eu entrei num giro muito compulsivo da noite e, nessa fase, a Teca, que era essa minha amiga, que era produtora, ela falou, como que tá a tua carreira de teatro? Eu falei, Teca, não tá. Eu fazia aquele teatro que a gente carregava o cenário para ganhar uma coxinha depois, entendeu? Por amor. Porque era um lugar que eu precisava estar, tá, que eu sentia que me alimentava, mas eu não conseguia viver disso. Ela falou: Poxa, vai ter um programa da Globo, de repente eu mando um material teu, acho que tem a ver. Eu nem sabia o que era ainda. Eu falei, mas o que é dramaturgia? Ela falou: não é dramaturgia, mas se a tua carreira não está rolando, por que não tentar? E aí era um momento da vida que eu tava ganhando muito dinheiro mas eu também tava desandando muito e eu sabia disso né eu acho que quando a gente tem esse chão de família uhum. você tem para onde voltar e eu sentia que eu tava me tornando cada vez menos a filha da minha mãe sabe assim aí eu eu falei de repente pode ser uma boa e fui mas fui muito sem a pretensão de que aquilo fosse dar certo falei será que isso o que será que é e tal e eu lembro que eu fui passar um reveillon em Jericoacoara e eu cheguei lá e a minha mãe me ligou e falou Ó, chegou uma passagem da TV Globo aqui para uma entrevista eu falei, nossa, deve ser sério esse negócio. E aí, enfim, passei por uma fase lá de entrevistas. No meio desse processo, eu soube que era o Big Brother. Até comprei o livro, aquele 1984, porque eu falei, eu preciso entender o que, que é isso. A gente e não... E todo mundo vai ser famoso, né? E, e no final das contas, assim, por mais que a gente tivesse uma referência, tinha acabado de acabar a Casa dos Artistas na época, mas nunca tinha passado um, um Big Brother. Então, eu não tinha a menor ideia. Por mais que você tenha um perfume do que pode ser, de fato, era uma experiência muito nova, era uma primeira edição, né? E aí... Principalmente a aceitação do Brasil, se ia funcionar ou não. Porque a Casa dos, famosos, dos Artistas, dos famosos, era com artistas famosos na época, era né? Era com artistas famosos. E vocês eram um grupo de anônimos na época. Não, não tinha a menor ideia outra, do outra, outro, que seria. E um grupo muito menor, né? E sem a, um prêmio tão... Sem tanta ostentação. Ninguém não, sabia o que Não, Eu lembro, inclusive, era. disso da assinatura do contrato. Porque no dia da assinatura do contrato, eu lembro que era um cachê bem besta, né? E eu achava que eu ia ganhar uma grana ali, né? Eu olhei e falei, mas é isso? o cara falou é isso vejo se você quer ou não e eu falei mas eu quero que que eu... sabe enfim e no final eu acho que era um momento que de fato por um lado o big brother foi um momento de autoconhecimento aí falando da experiência social mesmo da coisa que foi importante para mim nesse pós vida noturna porque a noite é, ela é feita de personagens né sim eu falo que quando você entra numa boate durante o dia, ela tem rachaduras nas paredes, ela é um lugar feio, ela não é aquele cenário fantástico de gente linda, todo mundo é rico, tudo é maravilhoso. E aquilo tudo é um é uma cena. Sem luz nenhuma, aquela né? é, uma cena, é uma cena, né? Uma cena e total. você passa a fazer as pessoas que vivem da noite, elas vivem essas personas de uma forma que num determinado momento fica muito confuso. E eu senti essa confusão, eu falei, de repente isso pode ser uma boa. E nesse sentido foi uma boa, porque para sobreviver ao Big Brother eu precisei resgatar a minha essência dentro da casa, porque é um Mas convívio. Você acha que você deixou essa persona da noite mais de lado e ali foi mais aleca? Ali, eu acho que foi. Eu acho que foi. Porque aí, diferente do que muitas pessoas falam, né? elas falam, ah, o Big Brother é, é uma ficção, essas pessoas não estão vivendo a situação real. Eu acho o oposto. Até estudei muito uma tese da Doutora Silvia Viana, que eu cito no livro, e que ela, ela fala isso e eu concordo muito. Ela fala ali, é uma hiperrealidade. Porque você pega o que já é real na sociedade. E coloca uma luz em cima. Mas né? você acha que. Eu entendo que no primeiro isso ficou muito. Ninguém sabia o que se tratava. Então, ficou muito sem ter um estudo para aquelas pessoas entrarem sem ali. Dúvida. Agora tem a equipe digital, sem de imprensa, dúvida. empresários, todo um Media Trend, tem todo um trabalho, né? Todo mundo já entra sabendo muito o que VT quer fazer, o que, é que não pode. Você acha que depois de 24 anos você tem feito? 22. 22 anos? mas esse é o foi em 94. 2002 é ah. que em 2002 teve du tipo, ah, foram duas edições tá, mas foram 24 no Brasil foram né? 24 no Brasil e você acha que depois de 22 anos é, esse autoconhecimento da maneira com que você enxerga você ainda acha que existe depois de todo mundo saber como funciona, de todo mundo estudar o que Não, que pode... não acho mais. Como, Isso eu, não, foi uma então, como eu, também muito vejo da primeira edição, da primeira né? edição porque de fato para eu sobreviver aquilo, 12 pessoas completamente diferentes e tal, eu precisei voltar para mim e falar bem, quem que sou eu agora, né? E você uma vez comentou que lá dentro chegou uma hora que você realmente esquecia as câmeras. Tudo. Você, você acha que todo mundo esquece as câmeras de dia? Acho que não esquecem. Acho que hoje eles eles eles, eles, ligados, estabeleceram, eles estabeleceram essa relação. relação. Que a gente não tinha realmente essa, essa ideia, né? Porque a gente, a gente não sabia o que seria no vida Você sabia que poderia funcionar ou não lá fora? A gente nem sabia os dias que o programa passava, quando que era, como que era, qual era o ibope, o que que acontecia com a vida quando saía. Eu lembro que foi um choque para mim quando eu saí, porque eu olhava e falava, gente, até por ter essa base da noite, eu já sabia do desgaste da imagem. Então eu, eu olhava e falava assim, gente, mas eu, eu, eu conheci o fotógrafo que chega na festa e fala: ai, ah, tem fulana de tal aí. Eu sabia que isso podia acontecer, então aquilo me assustou. Eu fiz um caminho muito inverso nesse sentido, né? Eu dei uma Você pirada. Você tinha consciência do risco também. Então, não quando eu no dia que eu saí. Eu Enquanto eu tava lá dentro, eu muito não maior. tinha o meu risco lá dentro. Era, eu sentia muito medo de magoar as pessoas que eu amo, de perder a mão em alguma coisa, de tomar um porre e, e expor as, os meus familiares. Enfim, eu tinha medo, esse tipo de medo, mas não o um medo do que seria da minha vida. No dia que eu saí e comecei a ver aquele pessoal tremendo, chorando, gritando meu nome, eu falei: o que, que eu fiz, né? Porque eu sabia que não tinha uma base isso. E eu tinha certeza que eu não podia me acostumar a isso, porque senão isso ia me faltar um dia e eu ia enlouquecer. Eu falei, eu não posso me acostumar com isso, porque senão. E aí? É diferente de uma atriz que vai, que constrói, depois de 10, 20 papéis, novelas, uma história. E uhum. eu também não tinha personagem para me proteger, né? Sim, porque aí era a vida. Total. E eu ainda trouxe à tona um assunto, que é, que é o que você falou. Hoje em dia eles já sabem as bandeiras que uhum. vão defender. Eu não entrei lá para defender uma bandeira, eu tive uma crise, porque eu tinha uma. Questão com o corpo, eu tinha uma questão de imagem. E até porque também há 22 anos atrás era um outro país, era um outro Brasil. Outra com outras questões. uma primeira pergunta do Antônio Carlos do Rio de Janeiro. Na sua época não existia famosos do BBB. O que acha da entrada deles hoje no programa? Eu acho que eles são malucos. <laughs> Principalmente os que têm uma carreira. E você sabe que isso, na verdade, é uma coisa que muitas pessoas falam: e ah, o meu sonho, me ajuda, eu quero entrar. Porque as pessoas acham que eu tenho esse poder de ajudar. E me ajuda, que eu quero entrar. Eu falo: vem cá, você não tem nada nada a perder você tá numa situação que você não tem nada tem quem magoar não tem trabalho para perder não tem um caminho não vai, tem um casamento para ter entendeu é, mas porque as pessoas elas acham que é uma fórmula de sucesso e não é Sim. pode ser agora tem essa história de cancelamento que é uma morte social assim entendeu e as pessoas estão sedentas a sociedade está fria e eu acho que o Big Brother reflete isso porque eu vejo a minha convivência com os 12 na época que eu fiz nós não éramos tão frios em relação ao Nossa, outro. Essa era a minha próxima pergunta. As brigas de hoje, quando elas passam, elas têm uma repercussão. Eu não sou um espectador do Big Brother, obviamente, mas eu assisto do que me mandam, mandam para mim, dos cortes, e do reflexo da sociedade. E hoje a gente percebe nitidamente quando tem uma discussão na casa muito calorosa, no dia seguinte a mídia toda reverte aquilo e a sociedade transpassa o ódio para aquela pessoa que está envolvida ali na, na discussão. Eu sempre bato que é uma tecla muito ruim, o um entretenimento, que estimula o ódio num país tão violento como o nosso. Né? Um país que, que o feminicídio está nos dez primeiros do mundo, né o, a pedofilia, tudo que tem de ruim nesse aspecto de agressão à sociedade, nós estamos no ranking do topo do pior. Né? E a gente está precisando de uma sociedade pacífica, de uma sociedade voltada para realmente educação, num país que está muito mal colocado também na educação. Então eu acho que há um serviço muito grande. você, E naquela época eu não, não sei se essas brigas tinham esse impacto tão violento na sociedade. E eu te perguntar, hoje você. Que participou e vendo as edições de hoje, esse ódio é o mesmo que tinha na época. Claro que você não tinha as redes, mas você tinha um ibope maior, inclusive uhum. na televisão. A televisão dominava muito mais. Não dividia, né? né? Vocês sentiam isso depois que saiu? Vocês perceberam que isso provocou uma coisa negativa na sociedade ou não? Eu acho que naquela época não. Eu acho que hoje a gente vive a maior crise humana da história, né, assim, então eu acho que isso reflete no Big Brother, porque as pessoas, elas não estabelecem, não, é, não há empatia, o outro sempre representa um risco, né, então é alguém que você tem, é, é a sobrevida, você tem, que, a tua vida tem que estar tá sobre a vida do outro, eu acho que é, é muito isso, né, e é, e é uma coisa que eu sinto que eu falo, é, e que eu tenho batido muito na tecla, porque eu acho que é como a gente tem que, que enxergar, você ser, um jogo de eliminação, não ganha o melhor, uhum. né? Ganha o que resiste. Não é um jogo em que vence aquele uhum. que mereceu. Não, não. Vence o que resiste. Não necessariamente ele é o melhor. E quando é um jogo onde vence o que resiste, é um jogo eliminatório. Você só vai estar tá melhor enquanto tiver alguém pior. Porque se você também não tiver um bom psicológico, você não aguenta. Você pode até ter um preparo melhor para outras coisas. Mas se o seu psicológico não está super ok. Mas acho que isso também é um retrato do que a gente está fazendo com a nossa vida, uhum. né? Porque até essa questão do etarismo tem sempre que ter alguém pior pior para você estar tá bem você só é nova enquanto tem alguém mais velho você só é bonita enquanto tem alguém mais feio e assim vai o Big Brother nada mais é do que reproduzir isso ali com todas as tintas e e, e, e sublinhações que possível que puder ele sublinha isso tudo e uma época eles até tentaram colocar personagens mais velhos né mas isso é uma coisa uma fórmula que acabou não funcionando e eles participaram agora para os mais, pros mais pros famosos, com a C C mix que é o que você falou, é um grande risco. Você no programa teve dois momentos que eu acho que é muito importante, que no livro está muito claro isso. O seu problema de compulsão com o álcool, que você teve os porres do programa. Né? E o seu problema de compulsão alimentar, quando você percebeu que no ao vivo estava um burburinho aqui fora para você em cima dessa, dessa questão do, do, do seu distúrbio alimentar. Primeiro, eu queria te perguntar: depois que você deu aqueles porres, batiam um arrependimento ou você também não tinha. Enorme. Porres? Enorme. En dentro da casa, você eu acho que tinha Tinha consciência que você podia ter dado, ter dado um puta vexame? Tinha consciência e morria de dor com isso. Morria de você dor, sofria assim. Com sofria, isso sofria, sofria, sofria. Porque eu falava, gente, a decisão de me expor é minha. Mas eu não posso expor a minha família. E aí, aí você já está numa situação completa psicologicamente instável. Eu tenho uma coisa da compulsão e a compulsão ela ela vai transitando, né? Você eu falo que o meu objetivo é viver sem uma compulsão para chamar de minha, porque eu vou trocando e vou escolhendo. Eu fui eliminando erros ao longo da vida. Eu percebi que a comida me fazia mal, eu troquei. A bebida me fazia mal, eu troquei. A compra teve uma época que eu era compulsiva por compra. Eu tenho a compulsão e é um lugar de atenção para mim sempre. Até hoje, se eu vou beber, eu conto as taças, porque se eu parar de contar, eu entro num ciclo compulsório. Sim. E na e na comida é igual. Então eu tenho que ter um lugar de controle que não pode desligar nunca. Isso tudo com terapia e remédio ou hoje é uma Tera coisa orgânica não da hoje é uma coisa que eu aprendi a fazer mas passei por um processo terapêutico muito forte inclusive pelo livro porque chegou uma hora que é, é esse espetáculo que foi feito né com o transtorno e tudo numa época em que o diagnóstico também era meio obscuro para mim fala um pouquinho desse espetáculo porque na verdade você não era bulímica de verdade né você eu tinha era. você já tinha isso mas você estava tava no programa indo ao toilette para fazer o que eu tinha eu na verdade a bulimia né eu, eu falo que essa coisa do vômito ela é é é, é cenográfico assim é forte né? A bulimia não começa com isso. Ela começa com o uso compulsivo de remédio, de laxante, de diurético. Inclusive, diurético é um dos motivos que mais causa internação e problemas sérios em meninas adolescentes que e fazem você não uso levou excessivo. Esse remédio pro não levei porque não podia. Não podia né? Mas eu pirei, porque imagina uma menina que não entrava na piscina de biquíni e de repente eu estava tomando banho em rede nacional. Eu acho que eu sou tão bem louca que eu me tratei com choque de alguma <laughs> forma, entendeu? Porque era um negócio pesadíssimo para mim isso. E aí, quando eu saí e vi tudo aquilo, eu tinha tanta coisa para falar, e todo mundo me perguntava sobre o único assunto que eu não tinha nada a dizer. Porque na época, até os psicólogos, era uma doença muito nova. Ninguém falava sobre, então eu achava que eu tinha, porque eu já tinha passado por psicólogos que falavam que eu tinha, mas eu não tinha certeza. Era confuso esse diagnóstico na minha cabeça. Eu não sabia o que que era, o que que não era. A dismorfia nem existia nome. Então, eu comecei a lidar com uma coisa que ninguém sabia muito a respeito. Tanto que, quando eu fui para uma terapia mais séria, eu vi que ao longo do caminho houve muita bobagem em relação a isso. Mas você, depois que teve o um ao vivo, é, eu lembro que você me contou que você percebeu que esse assunto estava sendo muito comentado. Você acentuou essa tua história lá dentro, propositalmente não, ou não? De jeito nenhum. Eu não tinha e não queria me to tornar porta-voz de um assunto que eu não tinha de nada a dizer. E foi muito difícil não ter nada a dizer. Eu acho que muitas das consequências e dos gatilhos que vieram. Mas quando o Pedro Bial conversou com você não ouvi você você não sabia o que dizer do que você não estava percebendo o que estava acontecendo eu não com sabia você, o que estava acontecendo assim eu, e quando eu vi que estava passando depois eu voltei eu falei gente eu tenho uma responsabilidade de voz aqui eu não quero que isso pareça um exemplo eu tinha essa consciência uhum. da dor que era porque é uma dor terrível mesmo a prisão que você se causa assim que você deixa de fazer coisas deixa de viver momentos e é muito triste então, quando eu vi essa menina nessa edição, a Yasmin, que deve ter algum tipo de transtorno em relação a isso, não sei, não posso ser leviana ela, de falar. Mas por tudo que eu ela. li e tal, as pessoas não entendem, porque olha uma pessoa magra, bonita e fala: Mas como assim ela se acha isso, ela se acha aquilo? Parece uma grande loucura, mas é uma dor profunda para quem sente. É uma dor de inadequação que te impede de fazer coisas. Tanto que é um alerta que eu falo para todo mundo: a partir do momento que você deixou de viver alguma coisa que era importante para você, porque você não se sentiu adequada com o seu corpo, vai procurar um, um psicólogo imediatamente. Porque uma coisa é a vaidade, é uma linha tênue da vaidade Sim. da doença, né, e, e a gente precisa estar atento porque a gente vive um tempo onde a imagem vale muito. Agora, quando você sai do programa, eu lembro que você fez um evento em Recife para 60 mil pessoas, né, nós não estamos falando de 5 nem de 10, estamos falando de 60 mil pessoas, é, há 22 anos atrás você estava muito maravilhada, de uma certa maneira, com aquela fama toda. Percebia-se que você estava tentando se entender que mundo é esse que você iria enfrentar e como você iria aproveitar essa fama que você ganhou de uma maneira nacional para sua carreira de atriz. Tinha essa busca sua, agora está na hora de eu aproveitar essa fama para a minha carreira de atriz. Porém, a sensação que, que me dá, lendo o teu livro também e na época dos seus relatos, é que as barreiras do preconceito começaram a surgir. A própria, o próprio sistema tinha muito preconceito. Muito. Né, o que eu acho que hoje melhorou muito. Esse preconceito, né, acho que ele foi muito deixado de lado. Diminuiu muito. Mas acho que na época você enfrentou isso de uma maneira quase que as portas fechadas. Ou eu estou enganado? Não, tá, tá certíssimo. Foi muito difícil. Eu acho que como todo primeiro todo primeiro contato, né? Foi uma primeira edição. E eu acho que era uma ruptura de linguagem mesmo. Até então o que se conhecia na televisão era a dramaturgia Sim. e de repente entra a linguagem do reality. Sim. E como toda toda ruptura de, de momento tem um, um mal estar e um preconceito, gera um incômodo e gerou um incômodo na classe que não me abraçou assim. Foi, eu encontrei muita resistência. Encontrei também muitos atores que é, é, olharam para mim, que ouviram meu teste e falaram não, ela é atriz. Vou dar uma oportunidade. Então teve muita gente que me abraçou, mas teve muita porta fechada. isso foi uma grande decepção para você, você? Então, era, na verdade, você ficou a decepção. E, não, e isso não te ajudou? Foi uma loucura. Eu acho que ajudou. Eu acho que ajudou porque a minha tentativa era viver de teatro. E eu consegui. De uma maneira ou de outra, eu abri uma porta para um nível de espetáculo que eu não tinha acesso antes. Nesse sentido foi positivo. Mas eu acho que tinham, é, tinham questões aí que eram muito difíceis, né? Essa questão de sair e ver que você não tem mais controle sobre a sua vida, isso é uma coisa de enlouquecer. Porque antes eu como empresária, eu trabalhava, eu ganhava e de repente eu tirei todo esse poder que estava na minha mão e joguei na mão de alguém e esperava ter esse convite, né, que antes era assim. Hoje esse é o lado bom, acho que das mídias digitais, as pessoas são mais autodidatas, elas podem fazer seus programas, enfim. Mas eu também naquele momento não tinha encontrado a minha voz. É muito difícil você sair de uma. Eu entrei numa casa, saí, o mundo era outro, porque a mídia tem esse poder de te Sim. transformar em algo até para quem você conhece. Então eu olhava pros meus amigos e parecia que eles estavam falando com uma e pessoa diferente. E aonde ficaram essas meu. compulsões todas? Eu mudei, né, pra esporte. Pra... Existem. Ainda. Mas é, é a alimentação e o álcool você conseguiu. Consegui, saindo da casa, consegui. você conseguiu trabalhar. Não imediatamente. Isso? Não um imediatamente. Tempo. Teve um tempo que foi muito difícil. Teve porque... um tempo que aumentou ou não? Teve um tempo que aumentou porque eu não tinha mais controle da vida. E eu olhava aquele, aquela furdunça. Né, ao redor, ao mesmo tempo, todo mundo gritando meu nome, mas ao mesmo tempo eu não tinha portas abertas. Eu falava, que loucura é essa? Porque de um lado eu sou diva e do outro lado eu sou... Rejeitada. Entendeu? Eu sou contagiosa. Eu vivi coisas horríveis no teatro, mas de atrizes que não queriam que eu as tocassem em cena, assim. De falar com o diretor, ela não pode me tocar. Uau. Interromper ensaio. Eu voltar para casa chorando, assim. Falar, meu, mas por que é que eu tô passando por isso? Esse arrependimento, Leca, de ter participado? Não, não tenho. Não tenho porque eu acho que, é que na verdade eu acho que eu, eu tenho encontrado essa voz que, acho que o artista tem muito dessa inquietude enquanto não encontra. Eu dei muita cabeçada até encontrar, mas a hora que eu encontrei e entendi, como uma missão mesmo, porque eu acho que aí é uma coisa, a gente tem fé, né? Então eu acho que Deus não me colocaria um assunto tão importante na boca sem eu ter nem elocubrado fazer isso, a troco de nada. A hora que eu entendi o que eu devia fazer com essa história fez com que tudo na minha vida fizesse sentido. Sim, Sabe aquele momento de sei, perdão? Que você vira e fala assim: foi por isso que eu vivi isso tudo. Porque eu preciso falar para as pessoas sobre isso. Ainda mais nesse momento, onde está todo mundo enlouquecendo uhum. com imagem, com filtros, com a vida alheia. Acabou virando uma, uma prestação de serviço que você está fazendo para as pessoas. Porque eu parei para pensar: acho que foram duas grandes motivações. A adolescência da minha filha, uma história que já era pública, e eu precisava entender como contar para ela essa história. E eu parar pra pensar, se eu vivesse com todos os transtornos e traços psicológicos que eu tenho, uma fase dessa, eu não sei se eu resistiria. Entendo. Eu não sei se eu aguentaria. Ah, tem uma pergunta do Vitor Cardoso para você, do Rio de Janeiro, que ele pergunta: você participaria do BBB novamente? Não. Você deixaria sua filha participar? Não. Não, mas ela nem quer, graças a Deus. <laughs> você manteve relação com alguém, Laca? Da, da edição? Essa. Várias pessoas. E quem, por exemplo? O André Gabé, um, eu amo, assim, um amigo muito querido. O Serginho, que corta o cabelo do meu filho até hoje, porque ele tem um salão do lado da minha casa em São Paulo. <laughs> Enfim, tem algumas pessoas. E de outras edições, eu tive contato com muita gente. Tem de tudo, né? São, é é tudo. muita gente. Tem muita gente interessante. Por isso que eu acho tão triste o preconceito. Eu acho que o preconceito nunca se justifica, né? A gente tem que abrir o coração. E era uma coisa que me deixava muito revoltada, porque eu falava, gente, tudo bem. Se alguém, alguém me testar e falar, essa menina é muito ruim, ela não serve para isso, eu seguro a onda. Agora, nem deixar você. Se apresentar para mostrar que veio, eu achava muito triste. Agora, quando você saiu do programa, teve uma coisa muito, muito bonita, sempre, você é uma mulher muito bonita, e você teve o convite da Playboy, imediatamente. Né? Você fez a Playboy, foi um sucesso, mas você que lidava sempre com o problema do peso, fazer a Playboy para você foi fácil na época? Foi uma das coisas que eu falo que são as ciladas que a gente coloca na vida. Eu, quando eu precisava do dinheiro, não é que eu tava rica nem nada, mas eu ouvia muito assim. É, enquanto aconteciam as negociações, na né, minha cabeça era: é tanto mais a certeza de que eu sou magra. Isso para mim era acho que se soubessem chancela, eles nem teriam né? me pagado era melhor ninguém saber aí mas eu pensei muito você, nisso estou porque a Playboy representava uma revista é, que grandes é, divas faziam é, as mulheres mais, mais lindas, lindas os corpos incríveis então eu, eu tinha certeza que a hora que tivesse de novo buscando no externo aquilo que eu não encontrava dentro que é a maior roubada da vida porque aí você, a hora que saiu a revista e eu vi que aquilo não ia mudar a minha percepção de mim mesma foi muito frustrante Ali foi muito difícil. E como você assim. lidou com isso? Eu não lidei. Eu acho que isso foi o grande problema. Eu fui varrendo tudo isso para debaixo do tapete. Eu acho que era um assunto tão grande que eu não conseguia olhar. Mas eu fui ficando bar... cada vez mais Mas compulsiva. Mas aí, então, uma compulsão muito nova surgiu. Muito. Várias. Várias. Que porque é eu acho que tudo mais... isso... De outro, que outras compulsões surgiram? Aí ah, eu gastava desenfreadamente. É de compra e eu jogava... Eu, eu, eu ia transitando assim entre as coisas. Eu via que isso estava me prejudicando muito. Eu pulava para outra. Eu não conseguia ficar sem uma compulsão. E sua mãe é muito religiosa nisso tudo? Minha mãe. E sua mãe é muito tradicional. Uma muito, de, né? mas eu ela acho não que, sofreu que isso. Disso? A minha mãe tá muito conectada a, a um mundo espiritual. Então eu acho que ela não se vincou exatamente com tudo que acontecia, sabe? Eu acho que foi, e eu também protegia, eu sou filha você única. Blindou, então, né? nesse sentido, assim, esses males todos, até quando ela leu meu pai, quando leu o livro, ele falou eu sabia que você era maluquinha, mas não tanto assim. <laughs> Enfim, e eu, eu acho que eu blindei muito eles de compreender eu como era difícil. Eu acho O livro é super legado. Porque é um livro tão sincero, tão honesto, e que estimula tanto que as pessoas falem a verdade, mas que assim, você está colocando os seus erros para que as pessoas não caiam nos gatilhos que você caiu. Isso é maravilhoso que, é, que é a intenção fala é uma da, intenção a, muito sincera. A constatação da fama, né, de todas as compulsões, do não deslumbre. Gente, isso é tão bom você poder ter aquilo como um exemplo, como um legado, sabe? Você foi, você poderia falar não, para mim foi tudo, você poderia ter uma persona e graças a Deus você botou essa persona de lado e resolveu colocar a Alessandra na frente Mas de foi tudo. um processo, né? Foi foi um processo, o livro inclusive eu falo que foi a maior terapia que eu fiz, porque parece que eu ganhei um poder de diretora. Com a minha história. Assim, e o livro foi você mesmo escrever escreveu. Fui eu mesmo. Né? Tá, tá nítido. Fui eu mesmo. E quando você resolve Eu levei anos. Leveu não foi uma coisa... Quando você anos. resolveu escrever? Então, quando a Giovana começou a ficar adolescente, eu comecei a perceber... A Giovana hoje tem 17. Tem 17. Né? Ela tinha uns 12, 13. Eu comecei a perceber que no grupo de amigas dela, tinha muitas meninas, assim, nessa fissura do corpo. Algumas fazendo cirurgias plásticas, com 12, 13 anos e tal. E todas vinham me buscar pra conversar sobre... Pelo fato da minha história ser pública. E isso é um benefício do Big Brother, né? Eu fiquei uma mãe da galera, porque o Big Brother é um produto jovem. E isso tem sido interessante, inclusive nas palestras, porque eu percebo quando eu fui fazer palestra para adolescente, a hora que eles entendem, a maioria nem me conhece, porque tem 14 anos, 15 anos, mas quando eles entendem que eu venho de um produto que eles reconhecem, eles param para me ouvir. E era isso que eu queria. Eu falei, Porque até nisso eu consegui ali. dar uma, um, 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 entendeu? um lado. Você na palestra é a, NECA a favor. Do, Big do Big Brother? Não, eu não apareço assim, mas. Mas eu... as pessoas sabem que você participou do E para os adolescentes, é engraçado que para os adolescentes, eu, na primeira vez que eu fui dar uma palestra, eles estavam dispersos. E aí chegou uma hora que eu virei e falei assim: a fama que vocês estão buscando, eu também busquei. Eu fiz o Big Brother imediatamente Silêncio. metade da sala começou eles começaram a entrar Sim. na internet me ver ver que aquilo era verdade e o assunto se tornou mais interessante então se esse é o, o, o gap para eu poder puxar a atenção para um algo muito mais forte que é essa busca né porque hoje o sucesso é quantos likes você tem Sim. é quem correspondeu e tal e eu vendo toda essa coisa da juventude da minha filha e sabendo que era uma história pública hoje em dia não tem mais o que esconder né? E, eu, e eu falei, eu falo que, eu, que eu, em vários momentos da vida eu sempre me coloquei, eu nunca menti para a Giovana, inclusive sobre meu comportamento alimentar, que era um comportamento estranho, só que eu mostrava, eu falo que eu me coloquei num manual do que não fazer, eu falava, deixa eu te falar, você viu que eu como assim, assim, então, mas por causa disso eu não durmo, T qualquer mal que eu tinha, eu falava, isso vem daqui, uhum. porque eu não conseguia me comportar de uma forma diferente... E não conseguia mentir para ela, achava que não devia. E acho mesmo, a Giovana tem uma cabeça ótima em relação a isso. Só que aí chegou um momento que eu vendo isso tudo e percebendo que se eu vivesse os dias de hoje, talvez eu não resistisse, eu falei, eu tenho a obrigação de fazer alguma coisa com essa história. E aí começou a história do livro, foi no momento de pandemia então que eu pude ter um tempo realmente para fazer esse mergulho. E, e foi um mergulho muito sincero, muito profundo. É... Muito embasado, eu fui eu li teses, eu vi filmes, eu vi um zilhão de coisas, recortes de jornal, enfim, de, de outros tempos. E eu fui me sentindo, putz, eu fui pega aqui, eu fui pega aqui, eu fui pega aqui. Eu preciso dividir isso. E quanto mais eu me apropriava desse assunto, mais eu me perdoava pelo caminho que eu não tinha conseguido perdoar ainda. Eu falei, eu fiz isso Deus mandou tudo bonitinho, agora eu fechei a conta, assim, sabe? Você Aí, fala tanto na palavra perdoar, perdoar. Porque perdoar. foi muito difícil para mim e você busca esse perdão essa é só que eu tenho você busca esse perdão o tempo inteiro né você se perdoa de vez ou ainda não? agora eu tô muito em paz tá em paz muito muito tô num momento eu acho que tão especial da minha vida porque eu entrei num lugar porque você vai eu falo de perdão porque você vai é, foi uma situação que foi foi muito difícil né? Eu não ter controle sobre a minha vida, eu depender de convites. Eu falo eu brinco que eu saí do, do AA para o BBB. É. Então eu saí de um público que era onde era o meu ganha-pão, que era um público AA, onde eu não colava mais com o BBB, que era um produto popular. E aí eu falei, eu vou viver de quê agora? Eu vou ficar esperando um convite. E eu não tenho essa personalidade passiva de ficar esperando um convite. E, e foi muito difícil, porque você sente que você não tem controle da vida. Junto com isso, tinha uma coisa de uma exploração da imagem, da mulher gostosona, nananana, que não era como eu me via. Tinha um julgamento e um preconceito com a questão de Big Brother e Playboy, que era muito difícil enfrentar. E eu não sabia como lidar. E aí eu fui varrendo tudo isso para debaixo do tapete, porque eram coisas, eram monstros tão grandes que eu não conseguia olhar. E foi muito pesado e muito difícil fazer esse exercício assim. Eu, antes de eu continuar, eu quero fazer dois recadinhos. Um, que eu estou sabendo aqui que o Renato Casagrande está na live e eu quero deixar um abraço e vou falar para você quem é o Renato Casagrande. Ele é presidente do Instituto Casagrande Curitiba. É, ele realiza o maior seminário de educação no país para 100 mil professores, tem presencial e online. Eu fui ano passado, participei no Teatro Fernando Montenegro, lotado com 500 lugares. E os, e os outros professores assistem online, fiz a minha sessão do livro de autógrafo, do livro Ser Artista. E é muito interessante porque ver aqueles educadores todos discutindo sobre arte e educação. Ele está dizendo que o nosso papo é muito pertinente. Ai, e aí, bom. Renato, eu quero te dar uma dica, porque eu volto agora em junho para fazer um, uma participação com a Leona Cavalho, entrevistando, falando sobre as grandes damas. Quero muito também que o Cacau e Gino vá lá falar sobre a biografia das obras dele, da importância né, dessas mulheres na educação do país. E fica aqui a minha dica. Você que está gostando tanto do relato da Leca, que eu sabia que esse assunto era muito rico, muito útil para a sociedade adoecida e violenta que nós estamos vivendo, né, eu acho que a Leca, como ela é palestrante, essa mulher inteligente. E super comunicativa, que você está vendo, é uma excelente pessoa para poder estar como palestrante no seu congresso de educação. Eu acho que ela tem muito a acrescentar a todos os jovens né, e aos professores, na verdade, que lidam com os jovens. O relato da Leca eu acho muito útil. Então fica aqui a minha dica: convide a Leca para participar do próximo seminário internacional de educação em Curitiba, que eu acho que vai ser incrível. Incrível. Né? E é muito feliz com o seu comentário. Leca. Vamos mais uma pergunta. Rosa Maria Mortim foi a primeira a acreditar em você como atriz na peça Caixa 2. E, na verdade, eu sei que não foi Caixa 2 porque o Caixa 2 foi o Mauro Mendonça, mas ela acreditou em você como atriz. Eu até vou falar isso um pouco antes, mas o que eu acho legal dessa pergunta é a Cláudia Moreira de São Paulo. O que eu acho bacana? Porque você falou muito dos preconceitos. Eu, na minha peça, era artista, eu falo que a Rosinha avalizou minha carreira. Foi ela que me botou na emissora, eu era mais é, um garotinho, e ela falava. Ele é ótimo e as pessoas duvidavam, eu tinha 20 anos. E a Rosinha tem essa coisa de dar a mão ao outro, de apoiar o jovem quando ela acha que tem talento. E eu sei que ela foi muito bacana com você. Ela, ela foi é, muito né? ela generosa é... com você. Ela Ai. comprou você como atriz. E eu me quero... deu conselhos que eu vou guardar para sempre no e meu da coração. E onde você tiveram essa relação? Na verdade, eu ia fazer o espetáculo Isaurinha Garcia. E no meio dos ensaios, atrasou o patrocínio, aquela coisa. A, a, a Cláudia teste. Mauro, para o Isaurinha Garcia, sim. Aí, ah, eu, porque a Cláudia Mauro te indicou por causa do Caixa 2. Aí, então, nesse processo, o era atrasou algum tempo a estreia, não lembro quanto. E a Cláudia Mauro estava fazendo o Caixa 2 e sa ia sair, porque tinha entrado uma novela, alguma coisa assim, e o Mauro me via ensaiando lá, enfim, fazendo as leituras. Nem era ensaio era leitura. É, e aí, onde um ele falou: Poxa, Rosinha, dá ela pra mim, porque ela tem o, o, o physique da personagem. E acabou acontecendo o Caixa 2 e foi maravilhoso, foi uma fase muito boa, um uma espetáculo muito incrível, sério. Né? Mas que eu lembro que o Juca de Oliveira, que é o autor do espetáculo. Que era o autor, e... ele, ele falou pra mim na noite da estreia: ele falou: Eu nunca fui tão questionado por uma decisão. Pelo fato de você ter sido convidada para fazer o papel. Por, é, eu, por eu ter saído de um, de um Big de um Brother programa. e ter entrado para fazer um espetáculo que era Do super... elenco, você não sentiu isso? Do elenco, não. O elenco Do me público, abraçou muito generosamente. Não. Do público. Aliás, eu falo que uma das frases que eu mais ouvi na minha vida, e nesse sentido também, é: bom, eu acho que as pessoas esperam tão pouco que todas as pessoas que eu me assistir falavam, nossa, mas você é uma grata surpresa. E essa grata surpresa, em, em um determinado momento, eu, eu levava como elogio. Depois eu falei, mas por que grata surpresa? Por que? Se ninguém sabia, ninguém nunca me viu nesse lugar, por que, que eu era é um uma grata surpresa? Né? Era um julgamento constante, né? E é ainda, né? É um é, existe esse lugar, assim, de, de ter que provar e, e uma contribuição que vai pensando que eu sempre penso pelo lado bom é isso acho que o Big Brother fez com que as pessoas esperassem absolutamente nada entendeu então as pessoas acham maravilhoso e... e como eu conheço a tua trajetória bem depois do, do Big Brother do teatro você fez as comédias do Eduardo Martins você trabalhou muito né no teatro eu tenho a sensação que o teatro te salvou de várias formas de várias formas e me não? salva sempre Sempre. E você está sempre tentando voltar para o teatro. Tô, tô. O palco me alimenta. Cartaz, eu, eu sinto, quando eu fico um tempo sem fazer, eu sinto falta do ofício mesmo. Chegar é com a minha malinha, prazer. de botar minha maquiagem, assim, sabe? Eu, eu realmente é meu maior prazer. E é você um tá levando para essa feliz. palestrante essa triste. Exatamente. Porque o... eu entendi que eu precisava falar desse assunto. Esse assunto não veio no meu colo. Eu não planejei. Eu não entrei lá levantando bandeira. Eu não me preparei para aquilo. Foi cruel ter feito, porque tinha também um preconceito com a doença. Eu vivi coisas horríveis de entrar em cena, assim, dois minutos antes de entrar em cena, um ator falava para mim: "Ah, mas não vai vomitar, hein?" E te, me fragilizar para caramba, assim, sabe, em testes Tentando de coisas. Que te colocar não... para baixo. E, e era e foi muito difícil passar por isso e várias vezes isso aconteceu ao longo desses tantos anos que se passaram sem que eu olhasse para essa história e eu falava por que que eu falei isso por que sem assim, enfim e quando veio isso tudo que aí é o que eu falo dessa coisa de perdão porque tinha muitos porquês por que que eu falei isso por que que eu me expus assim porque era uma coisa difícil de perdoar porque veio com muito preconceito então, é, eu falava, poxa, com tudo que eu fiz na vida, eu fiz muita coisa na vida. Né? Eu tive seis empresas, assim, eu, eu, graças a Deus, todas bem-sucedidas. É, eu estudei pra caramba, eu me preparei. Então, eu, eu achava que eu tinha me jogado num lugar que eu falei, mas por que, que as pessoas têm grata surpresa? O que que eu fiz, né? E levantar uma bandeira de um assunto que era tão novo e que as pessoas sabiam tão pouco e eram tão ignorantes a respeito, não ficou um lugar de mágoa dos outros, porque eu acho que todo mundo, até esse ator, eu não tenho a menor mágoa, porque eu acho que ele não sabia nem o que ele estava falando, sim, sim. entendeu? Mas... É, tem uma hora que a gente não pode levar o pessoal mesmo. Tem tinha que uma mágoa a, minha que de que falar, por que que eu falei disso se eu não sim. tinha nada a dizer? E um lugar muito incômodo, porque eu sou uma mulher cheia de opiniões e de repente eu não tinha nada para falar, entendeu? Então, quando todo mundo virou, olhou para mim, eu tava com o microfone na mão, eu não tinha nada para falar sobre o único assunto que queriam falar. Então, foi um lugar difícil de perdoar nesse sentido assim, né? E quando veio toda essa apropriação dessa história, eu fui percebendo, eu não imaginava que eu pudesse falar sobre isso assim, da forma que eu falo hoje. E foi uma coisa Mas muito divina, mesmo. Mas você do programa, o que que você achou que foi mais difícil para você? Fora suas compulsões? Essa exposição das suas compulsões? Você achou que foi a sua, o, o grande momento? Era você como esconder as suas compulsões? Acho que foram várias coisas, mas Acho que conviver com outra é muito difícil. É, acho que essa minha questão do agradar, do ter aprovação alheia, mesmo dentro Porque daquele... sempre você sempre foi uma pessoa meio sem filtro também, não? Sempre, você fala sempre, o que você sempre. pensa, né? Sempre. Mas eu, eu acho que foi muito positivo Você nesse sentido, se eu saí como uma figura, não, não fui treinada, nem conseguiria, as pessoas falam, ah, fazer um personagem, para mim seria impossível. Mesmo hoje, com outra maturidade, não teria condição de viver uma situação hoje, daquela com um personagem. Porque recente que as pessoas se seguram muito. Não, mas tem que segurar, né? né? Porque hoje tem Por a é, é, Vocês estão numa essa... época que vocês falavam literalmente o que estava pensando. O que estava pensando. E... E... Até imagino que outras pessoas tivessem é, uma relação melhor com essa com essa coisa de falar com através da câmera. Eu não tinha essa noção do falar através. Eu não tinha a menor ideia de que estavam me ouvindo. Eu nunca tinha feito um trabalho tão grande numa mídia tão poderosa quanto a Globo. Na época, ainda mais poderosa, né? Porque hoje esse, esse e poder se dissolveu. O que você se acha dissolveu. que faz, Leca? Você sabe que o Big Brother, no mundo inteiro, ele não, não tem a quantidade de edições que tem no Brasil. né? Eu não sabia disso. É, não tem. No Brasil é o único que está indo para a 25, com esse faturamento imenso, nesse né? sucesso absoluto de comercial. O que, que você acha que faz num país. Como o Brasil, tendo esse, esse formato tão duradouro, com tanto sucesso, você acha que é muito do desespero de um país sem educação e sem, sem oportunidade de emprego? Você acha que é fruto disso? Eu acho que a cultura ter se tornado uma concessão pública num país onde não há educação e cultura é muito perigoso. Uma coisa é você é, permitir que essa cultura se dê de uma forma, de uma concessão pública mesmo, que hoje vai para o ar aquilo que as pessoas querem ver. E se a sociedade está cada vez mais desumana, cada vez mais olhando para o outro como um adversário, sem se dar a mão, o que, que a gente pode esperar? Que, que, né? Qual Mas, é o tipo ar, de produto que, que a, gente a gente acredite? Ter, é que as pessoas, todos nós temos trauma e horror à palavra censura, né? E isso é uma coisa muito séria, porque qualquer coisa que a gente possa falar, não, não censura, né? Por isso e, que é delicado até falar é delicado, isso que eu falei, mas é mas que Mas não é, é questão muito de censura, triste, a gente tem que estabelecer forma. os limites de quanto pode ser maléfico ou não para o comportamento do outro. Porque você vê até na né? música, gente. O tipo de música que acontece hoje, eu tenho filhos dos jovens. É um horror, entendeu? Pois, você, então, o Gabriel então, tá com quantos anos? 13. E você tem um menino, uma menina, um você menino, tem uma, uma relação. Você fala muito dela, você a trouxe, inclusive, aqui, achei uma graça. E você tem essa comunicação que você tem com ela? Você tem com ele também? Tenho com ele também. Tenho no mesmo ele nível ele de verdade? De é que entre mulheres é sempre diferente, né? E aí a Giovana, até no que tange todo esse assunto do livro e tal, eu, eu me aprofundei muito com ela em todas essas questões, é, inclusive vendo que ela também é fruto de uma geração que é mídia social, que é o filtro, que é o digital, né? Então eu sempre tive essa preocupação de trazer de puxá-los para o humano, entendeu? Porque eu acho que realmente essa, essa digitalização de tudo faz com que a gente não tenha mais empatia Sim. com a dor do é outro. É todo mundo ligado e todo mundo desconectado. E no tem fundo coisa, fundo, é né? isso. Ninguém ninguém ninguém. É isso, é a coisa é. do, do né? mesmo dentro de um big brother, né? Você pode ver o cara é teu adversário porque existe um prêmio no final, mas se ele estivesse puxando caindo morto ali, você vai lá e faz alguma coisa, entendeu? Assim, sabe? O cara que quer sair apertar o botão ou qualquer coisa assim. Eu lembro que na minha edição, o bambam que sair, todo mundo chegou para ele e falou: pensa bem. Até quem não gostava. Porque ali a gente está falando de seres humanos, Sim. entendeu? Então, hoje, acho que se um cara fala que vai sair, ninguém nem toma conhecimento. Porque é melhor que ele saia. Já elimina de uma vez, entendeu? Então, isso é muito assustador. Eu acho que essa. Essa frieza com que as coisas e as relações estão se dando, e é, de novo, acho que o Big Brother é um reflexo do que está já acontecendo na nossa sociedade nesse sentido, é muito triste, né? E, é, e tem muito a ver com isso de chegar lá. Eu acho que eu fui muito forte, tenho muito orgulho dessa história hoje, porque todos os lugares de poder que eu quis conquistar. Independente dos meios que eu tivesse, eu não era filha de ninguém assim que pudesse me abrir essas portas. E, você não né? tinha padrinhos? Eu não tinha padrinhos. Eu fui lá padrinho. e fiz. Então eu queria ter o poder social, eu fui lá e fiz. Eu não estou falando daquele lugar de recalque da pessoa que aponta o dedo e não conquistou. Da fama, mesma coisa. Cheguei lá, não importa quanto tempo durou, mas eu cheguei. Naquele momento eu era a mais famosa. Uhum. E você se frustra quando você chega lá, porque quando você chega lá, num jogo onde você só é melhor porque alguém está pior. O que te assola não é a alegria, é o pânico. Uhum. É o pânico de ser deposto. Então, enquanto a gente continuar lutando para chegar em lugares de poder, passando por cima do outro, eu garanto que vocês não vão ser felizes. Porque vai chegar lá e vai Parabéns. se assolar pelo pânico. Parabéns pela consciência. Parabéns. Parabéns. Extremamente importante você está falando. Vou até aproveitar e fazer a próxima pergunta, que é do Leonardo da Silva de São Paulo. Obrigado, Leonardo. Você não acha que hoje o valor do prêmio é pouco para tanta exposição? Afinal, eles faturam mais de um bilhão de reais. O Eu nem sei quanto é o prêmio. É também, acho que é torno de 3 milhões. É que um bilhão é o faturamento do programa. Eu acho que não tem preço para essa exposição, assim. Sinceramente, é uma é, é, é um pacto, né? Você se expor dessa forma, e vender a sua vida completamente, porque além do que acontece lá dentro, hoje o pessoal entrou um cara lá, já vão vasculhar a tua vida inteira, né? Quer dizer, você vende a tua família, né? Então, eu não tinha essa consciência e também por não ter o digital tão forte naquela época, também não era tão devastador. Hoje é devastador. Então, é por isso que eu falo, você não tem nada a perder, entendeu? Não, no teu livro você comenta que você, quando você assinou os contratos, né, que você cedeu a alma para tudo, e o, o que você ganhou foi nada. <laughs> Porque é, né? É uma coisa que você vai, qual que é a garantia? Ninguém me enganou, me enganou. eu não posso culpar ninguém, eu não culpo em nada a TV Globo. Eu não, não tenho. Claro, né? você assinou. Tem, Eu concordei. Claro. Eu, eu me coloquei naquela situação. Claro. Ninguém foi lá com o revólver na minha assinou. cabeça e falou, claro, assina aí, você quis, entendeu? Assinou, eu tá quis. Assinado, eu óbvio. Poder, posso ter assinado por uma ingenuidade, porque eu não tinha é, é, tão claro o que seria aquilo e fazer parte dessa história naquele momento. É, mas eu assinei, eu concordei. Não tenho o que falar sobre. Tem um né? episódio que você falou no teu livro que eu que Eu lamentei muito, foi quando você falou que você comprou vários livros para ler no <laughs> programa. Você comprou uma mala de livros. Uns 30 <laughs> livros. E chegou lá foi tudo confiscado. Tudo confiscado. Né? E eu falei, eu fiquei pensando, lendo aquele teu episódio, imaginei você sendo confiscado. Que pena, não. Não, porque que eu p... falei, quando eu não sabia o que que era, eu falei, se for insuportável, eu amo ler. E a, a, a leitura maravilhoso, me maravilhoso, porque mais que a gente sabe que o jogo é confronto, que tem que levar todo mundo a, a brigar com todo mundo, que é isso que o público quer, a audiência quer. Mas seria maravilhoso. Né? Principalmente se fosse o livro, ser artista. <laughs> né? Pô, um livrinho só. Um livrinho. bom na época. Hoje é. acho que eles até têm alguma coisa na época. Livro não, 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 tem. Podia, não, não Tem cigarro, mas não tem livro. É, é o Brasil. Não, né? mas é porque agora eu vejo que eles Brasil, têm certas facilidades Brasil. que a gente também não tinha, de uma academia de cinema, não, e, de não sei o que. Ah, vocês não tinham isso também, não? Nada, nada. Não, tinha nada. não hoje tem a academia de cinema, porque é legal, que divulga filmes, mas assim, se faz um livrinho só, olha, pelo menos 20, 20 autores, e vão ser tão ajudados essa divulgação. Ou oh, né? Não faz tanto que precisa ler. E eu lamentei, muito. eu não sabia dessa história, eu vi essa <laughs> história aqui. Eu cheguei no aeroporto, foi tudo de supetão, <laughs> não podia contar nada pra ninguém. Eu falei, o que, que eu vou fazer, né? Porque aí você faz uma mala, você não sabe. Você vai ficar um dia, um mês, dois meses. E aí chegou no, no aeroporto eu falei: Quer saber? Eu vou comprar livro. Parece que se edições, for insuportável, como... eu só leio. Parece que outras edições, alguma, uma, uma edição ou outra, pôde ler. Mas assim, enfim, a, como a última não pôde, eu li isso no teu livro. Eu tô falando coisa que eu lamentei muito. Muito. Eles me devolveram na saída. <laughs> Voltando a lembrar, você que tá assistindo o nosso Rx podcast com a deliciosa, no bom sentido, Leca Bergluini, corre pro Instagram. E você pode correr para o nosso YouTube também. Então você que ainda não está inscrito no canal, Tira Podcast, vai lá, se inscreva. vai é muito legal. Vocês vão ver mais 50 entrevistas que tem lá, incríveis. Leca, voltando a falar um pouquinho da sua filha, eu, se fosse da sua família, ao ler o seu livro, ficaria impactado. Você falou da sua mãe e do seu pai, mas eu ficaria impactado, eu ficaria muito. Triste em alguns momentos, porque eu sou avô hoje em dia. Eu quero que a minha neta seja a menina mais feliz do mundo. Ela vai ter toda a proteção que eu puder dar a ela, toda a educação que eu puder dar a ela, tudo de melhor que eu puder dar a ela, de cuidados, né? Que ela seja o mais feliz possível. É óbvio que tem. É um excesso de cuidados, mas que a gente tenta. Mas quando você lê um livro desse, você vê a sua filha passando tudo que você passou, dá uma dor. Profunda. Eu, como seu amigo, eu senti muita dor. Da... Meu marido me falou isso quando ele Sentia leu. até pena por muitos momentos que eu vi que você estava no fundo do poço. Né? E eu queria que você me dissesse: do primeiro aspecto, para so seus filhos, eles sofreram com isso? O Gabriel ainda não leu. O Gabriel ainda não leu, é mais novinho, menino, quer saber de jogar bolas, assim. A Giovana já leu, gostou bastante. Ela, ela é muito diferente de mim, a Giovana é muito racional. Nova geração, então né? ela, é, ela é bem da razão. O Gabriel é mais emocional como eu. Então ele percebe as coisas de uma outra forma. Pra Giovana foi muito legal ter lido, ela discutiu várias coisas comigo. Foi muito importante sobre esse, esse lado do, do, da imagem e tal, mas é, não, não foi tão doído para ela quanto foi pro meu marido ele sofreu mais ele sofreu ele virou e falou assim poxa eu fiquei tão triste de ver que você sofreu desse jeito sozinha não tinha ninguém não sei o que e era uma história que na verdade eu acho que eu, eu sofri muito em um monte de coisas assim é mas eu, eu, eu escolhi sofrer sozinha tinha coisas, que talvez eu nem soubesse elaborar o que eu tava vendo. A maturidade tem, tem, tem suas, um tem suas momento, maravilhas, né? Tem um momento que a gente bate o fundo do poço e a gente faz um turn point. Sempre tem isso, né? A gente tem aqueles momentos altos e baixos. Mas tem um momento quando a gente tá sofrendo muito. Tem uma hora que a gente bate no fundo do poço e fala, não, agora eu não posso mais pra baixo. Agora eu só vou subir. Que momento foi esse que foi o que você considerou, se você teve esse momento, Esse considerou o fundo do poço e que momento você falou, chega, agora eu vou subir? Então, você sabe que eu acho que eu tenho uma coisa que me protege, que é o humor, né? Eu tenho. muito. Renato é e você. É, e a minha forma de pensar a vida, por mais no fundo do poço que eu esteja, eu tenho uma coisa de humor. Eu rio de mim, sempre rio. de alguma forma que acaba me protegendo. É, então, eu acho, eu falo que esse meu resgate todo dessa minha história foi um resgate por amor. Por amor à família, por amor aos meus filhos. É, talvez se eu fosse alguém sozinha, que não tivesse me encontrado numa família que me suportasse de uma forma tão amorosa, eu não teria ido buscar essa ajuda. Porque quando eu digo que virou um espetáculo, eu viria porta-voz de uma doença que eu sequer conhecia profundamente. Que num determinado momento eu falei, eu preciso ir no maior especialista porque eu quero um diagnóstico escrito, que é isso mesmo. Porque eu já não sabia mais, eu não me reconhecia da forma que as pessoas falavam. E no mínimo todo mundo queria um conselho teu, né? Uma e dica, não, e né? eu não me sentia nem apta a fazer isso, porque eu mal me entendia. Então, eu acho que chegou um momento da vida, e até de lidar com as minhas compulsões, e um momento muito triste que minha filha falou para mim e que foi também determinante: a gente ia pra praia, ela queria ir pra praia num, num feriado. E falou várias vezes, mãe, vamos pra praia, vamos pra praia. Eu tinha engordado uns 3 quilos. E aí, ela, dois dias antes de ir pra praia, ela virou pra mim e falou: mãe, não vamos pra praia, vamos pra campos, que é um lugar de frio, montanha e tal. Campos Eu falei, é. Eu falei, mas por que você quer ir pra campos? Você tava louca pra ir pra praia. Ela virou e falou assim: porque quando a gente vai pra praia e você tá com mais gordinha, a nossa vida vira um inferno. E no dia que ela falou isso. Caiu a ficha. Eu virei e falei assim, pô, eu tô tão preocupada com as marcas no rosto, né? E as marcas que eu quero deixar na vida? Uhum. Eu não quero viver preocupada com o peso do meu corpo, mas com o peso do que eu fui como mãe. E, e aí eu virei e falei assim, não, eu preciso... E isso foi um tapa na cara. Eu, se eu tivesse que determinar um fundo do poço para subir, talvez fosse aí. É que eu não posso chamar esse lugar de fundo do poço, porque minha vida já tava bem. Não foi um lugar... Eu acho que no meu lugar maior é um, de dor... É um forte gatilho foi assim, um eu falei: né, eu tira preciso tira. fazer alguma coisa, porque não é essa mãe que eu quero ser. Mas de onde se conclui, me corrija se estiver errado, que na verdade a família que você formou foi o alicerce da sua salvação, não? Eu falo que tem nesse livro também uma grande história de amor. Sim. Porque eu, talvez, pelo amor a mim mesma, até porque eu não tinha tanto esse amor, eu tinha um lugar de autoestima muito doente, eu não ia me resgatar dessa forma. Então, vamos falar do secretário de Cultura de <laughs> de São Paulo? Vamos, ele é lindo. É, Estadual <laughs> Munici é, muni Municipal. Aleca municipal. Municipal. é casada com o Tiago Lobo, secretário adjunto da Secretaria de Cultura de São Paulo. E é um cara muito inteligente, muito legal. E muito humano, muito né? Muito humano. Eu tive o prazer de ficar amigo também. Fizeram essa família linda. E ali, eu conversando com o Tiago, eu percebi que realmente a tua vida muda pela estrutura que ele te dar muito não só como pai, para os filhos, como seu marido, seu parceiro. E seu amigo. E acima de tudo, ele começou a namorar você sem saber quem você era. Você já era a Leca do Big Brother? Eu tenho dúvida você se ele dúvida? não sabia ou se ah, ele me deu um Thiago, truque. Você tá me enganando, <laughs> Tiago? Você acha que tem um truque? Eu acho que teve um truque. Eu acho que teve um truque, porque um dia eu cheguei na, na casa dele de praia e entrei no banheiro e tinha uma revista minha. Aí eu <laughs> <A> falei, <Playboy? risos> Aí é. eu falei, ah, você não me conhecia. É. <laughs> mas foi ótimo, porque tendo ele fingido é. ou não... Mas ele faz questão ele, de dizer é, que Mas sabia. foi um lugar, no, eu, conhe, eu conseguia conversar com ele sem esse prejulgamento do, do, da persona, né? Da Leca, assim. Ele, ele ia, eu ele, brinca, ele fala, eu conheci a Alessandra quando a gente começou a namorar. E era muito difícil alguém conhecer a Alessandra, porque o personagem chegava antes, era muito forte. Né? O Ibope que teve aquela primeira edição é muito forte. Então, todo mundo já chegava com uma imagem construída, né? Desconstruir aquilo era muito difícil. Então, com ele, eu comecei uma conversa como eu era realmente. Assim. E você acha que. Você falou que ele ficou muito triste quando leu o livro. Ficou. Hoje, depois de quantos anos de casamento? 17. 17. Depois de 17, que não é pouco tempo, não. né? Como é que ele reage perante a esse teu histórico todo relatado no livro? Ele, ele vê, viu uma transformação em mim que ele ficou muito orgulhoso assim ao longo que eu, eu fui uma bagunça na vida dele né com assim, imagino. <laughs> o Tiago vem de uma família tradicional super certinha eu brinco que o meu sogro dá bom dia em três dias de tão formal e de repente chego eu que falo verdades que não tenho filtro que né enfim com toda essa informação e num momento super inquieto da vida de busca e tal e enfim ele e ele a gente muito apaixonado e fomos construindo a nossa vida mas foi uma adaptação difícil que o Thiago é um cara todo certinho, eu sempre fui bagunçada, assim. eu sempre fui de paixões e movida a esse lugar de paixões. E o Thiago já é um cara mais pragmático, mais racional, mais. E é bom também de uma maneira, porque vocês criaram os filhos duas pessoas completamente diferentes, mas. Se apaixonados, mas com personalidades bem diferentes e acrescentando cada um o seu melhor. Não, e a gente se completou de se alguma completou, forma. Porque eu também, sente, eu falo para né? ele: se não fosse eu na tua vida também, seria tudo muito claro, chato. Você precisava de uma bagunçadinha. Claro. E eu também precisava claro. desse equilíbrio, assim, né? E, enfim, eu acho que, em nome disso tudo, e é tão especial que eu tenho com o Thiago, e, e eu acho que ele me deu um chão tão grande. Que eu falei, eu vou buscar tudo isso, eu vou buscar construir uhum. a mulher que eu quero muito ser. Muito bom. Para você que está chegando do nosso papo, estou conversando com a atriz, empresária, jornalista, Deca Buglomini. Eu não, nunca sei exatamente como pronunciei seu nome. É, não, como é que é? Eu <laughs> falo mais no portuguesado. Mas enfim, a Alex, escreveu esse livro muito legal sobre a vida dela, todos os percalços que ela sofreu, e eu resolvi entrevistá-la para falar sobre esse livro, porque eu acho que tem um legado muito importante de alerta para o jovem. Né? É, de tudo que ela passou. Então, vale a pena a dica de você comprar. Vamos a mais uma perguntinha aqui. Você sabia? Você sabia que você ajuda muita gente, mesmo com o seu jeito, como te levar as coisas? Débora Regina está falando. Eu acho, Débora, e eu conheço bem a Leca, ela é muito engraçada. E ela pega uma <laughs> tragédia e ela conta da maneira dela. Mas é porque é um assunto denso, né? E eu acho, eu acho que chega um momento, a maturidade tem esse lado de bom. Eu, Num determinado momento da vida eu falei, quais são as ferramentas que eu tenho? Eu tenho essa história da qual eu me apropriei e entendi o que eu tenho que fazer com ela. Eu tenho a comunicação, que eu sei me comunicar bem, e eu tenho humor. Então, eu acho que é, é é assim que os os céus se alegram quando você pega aquilo que você ganhou e usa em prol de algo legal, que vai Sim. trazer algo de bom. E o assunto é pesado, se você for olhar é, friamente. Muito pesado. E as pessoas não Muito aguentam. Pesado, e aí realmente. dentro dessa coisa de que o humor realmente não, o livro, cura. Nós não podemos negar. O livro é pesado. É pesado. São relatos duros. Duros. É pesado, sem dúvida, a mas a gente pode contar. Você. Eu tenho histórias engraçadíssimas, Sim. engraçado traje cômicas. Mas a gente percebeu que você não quis fazer uma coisa banal. Você queria deixar uma mensagem. tá muito clara. Você usa muito a sua comédia, essa comédia no teatro, nas comédias. Eu não conheço a Leca dramática existe. É, eu adoro, né? Meu sonho era fazer. Mas drama. já fez um drama? <laughs> Já fiz, já fiz. Mas você sabe que eu tenho uma coisa de humor tão séria que eu lembro quando eu fiz um drama. A minha cena mais dramática, as pessoas se matavam de rir. <laughs> se matavam. para ela aplaudida em cena aberta. Qual a peça? O do terceiro travesseiro, a Regina era um texto da Regina Antonini. Oh, direção ser, da Regina. Meu parceiro era artista. É. E eu e eu falava, eu saía de cena e falava Regina, mas eu faço de verdade. E quanto mais de verdade eu fazia, mais as pessoas eu até hoje às vezes me param na rua e falar ah, aquela cena do Nunã. E eu fazia de verdade. Eu e chegou um momento também da vida que é engraçado essa questão que eu falo da autoestima, ela é tão importante que eu lutei contra isso. Eu achava que eu tinha que mostrar o drama e na Que eu achava que eu realmente criar respeito como atriz. E num momento num espetáculo que eu fiz, que eu fui muito escrotizada nesse lugar da, do, de ser ex BBB, nesse espetáculo que a atriz falou que eu não podia, que ela não que eu não podia tocá-la. Loucura. É, eu tive que usar o que eu tinha de bom e eu entendi que eu tinha uma coisa de humor que ninguém mais tinha tinha grandes talentos ali mas eu entendi que o meu carisma na comédia era meu e que ninguém ia me tirar. E eu me apropriei disso. Por isso que eu falo, a gente tem que se apropriar daquele pacotinho que Deus te deu. Se não é igual, ninguém é igual. Uhum. Isso é singular. Então, o sucesso não precisa ser uma coisa só. Né? Ele tá nesse lugar de você pegar. Isso é meu. Então, isso ninguém vai fazer como eu faço. Aí o outro, de fato, não vai te representar nenhum risco eu nem nada. Eu, eu nunca vi sua palestra, mas eu tenho a sensação que ela deve ser muito boa. E tem muito de humor. Eu Porque acho que o humor, assim, né? Você trata né? assuntos sérios, pelo que eu entendo, e com humor. E humor é muito poderoso. Muito. Né? Não à toa, dizem que na Inquisição, o Aristóteles diz que foi o livro que desapareceu, né? O livro do humor. É mesmo? É. Porque ele tem Olha, um poder sabia. de transformação. Será que a gente tá falando em livro? Vamos botar o quadro Dicas de Leitura aqui na tela. Vamos falar pra gente falar sobre a sua dica de leitura. Ai, foi maravilhoso. Eu li há pouco tempo. É tanta coisa, eu gosto muito Sim. de ler. Muito. Vamos lá, vamos ver o que você tá lendo. O que você... você lê todo Esse dia? É o que eu ler, leio, leio. De tudo? De tudo. Bota a dica Eu gosto da Leca, muito de biografia, favor. mas. É... Você já Rio, leu o Carla... esse livro? Não, Carla Madeira. É maravilhoso. O que, que é o Você é precisa ler esse livro. Me falaram da Carla Madeira, eu acabei conhecendo ela. Eu tinha uma reunião, ela estava almoçando com uma pessoa e eu Então, você tem que ler, você tem que ler. É uma história tão impressionante assim. É, é a história de uma mulher que, desde muito nova, ela entende que ela tem uma sexualidade que ela pode manipular as pessoas através dessa sexualidade. E o sonho dela é se tornar uma prostituta poderosa. Sem um pingo de moral. Bem real, não? Não, e é uma coisa assim que você olha e fala que vagabundinha. Essa personagem, tem assim, ela é aí. dá muita raiva dela. E num determinado momento ela se apaixona por um homem que é casado com uma mulher virtuosíssima. E eles vivem uma história, mas é um livro que é contado assim de uma forma poética. Tudo ficção, né? É, ficção. Mas é muito bom. Ele, foi um, ele ficou na lista dos mais vendidos por um bom tempo. Na lista, veja. É. Maravilha. Vamos ler então. Tudo Leia ali, de porque Carla é Madeira. muito bom. Vamos à minha dica de leitura. Em homenagem ah, a você, a sua vinda. grande amiga. Ela é demais. A biografia da Rosa Maria Martins, escrita pela Tânia Carvalho. É uma coleção que, infelizmente, não tem mais da imprensa oficial. Mas eu, eu adoro e queria fazer essa homenagem para você, porque eu sei que vocês se amam. Eu amo a Rosinha ela, muito profundamente. Ela, Sou muito agradecida por ter cruzado com ela nessa vida. Ela, ela esse, realmente ela é sua amiga. Ela é. Leca, voltando aqui à nossa conversa, é, você passou, depois desse casamento, a fazer um trabalho empresarial mais ligado à cultura e um trabalho social. Né? Eu queria que você falasse hoje, a gente vai falar também da sua marca, mas hoje a Leca Empresária da Cultura e a Leca do Empreendedorismo Social, o que, que ela tem feito? Eu, então, eu trabalhei um bom tempo, logo depois é, que eu me casei, eu, tra eu trabalhei na Secretaria de Cultura do Estado. E lá eu me encontrei de várias formas que eu entendi que promover a cultura para as grandes massas era um presente assim, né? E poder oferecer aquilo que eu acredito de teatro, de música e tal, era muito legal. E eu comecei a criar projetos, captar recursos de uma empresa privada, e, e fazer acontecer da forma que. Quer que também, porque algum também existia um preconceito. Você capa... Tinha um preconceito nem... empresária. Não, não, uma tinha uma coisa conseguir... de, de, de Big Brother mesmo. Eu não conseguia Jura, trabalhar. Eu chegava numa também? repartição pública e as pessoas queriam saber como era na casa. Tinha dias que eu não conseguia trabalhar. Entendo. E aí eu comecei a trazer é, essa coisa. Eu, na época da noite eu tinha muito contato com marcas. E eu vi que esses contatos estavam se perdendo depois de Big Brother, porque aí eu virei uma artista, né? e de repente, quando eu voltei na Secretaria de Cultura, eu resgatei isso tudo, porque aí, através da secretaria, eu tinha essa chancela de credibilidade que eu precisava para retomar esses contatos. Então foi um momento ótimo, porque eu retomei tudo isso, fiz projetos incríveis, fiz festival da Mantiqueira, fiz o Som da Sexta, que era um projeto que tinha no, no Teatro Sérgio Cardoso, com uma abertura de happy hour musical, com vários novos talentos. Fiz muita coisa legal, festival de circo que acontece. É... E tudo aí, pela eu curti, Secretaria de Cultura com Iniciativa se... Privada. Com iniciativa privada. E eu comecei a curtir muito isso. comecei a me envolver com vários projetos é, depois, eu saí da Secretaria de Cultura e continuei tocando esses projetos coisas que eu acreditava, de eu cinema, de mostra culturais eu só parar um pouquinho, porque nós temos uma presença incrível na nossa live. Ai, quem, quem está? Quem? Ah, Rosinha? Mas, claro! Ah, <laughs> mentira! Rosinha, ela é demais! Um beijo para você! Falamos muito de você aqui, não sei se você tá desde o começo mas se você não assistiu o começo assim, vale a pena pegar o que a gente fala de você a gente musa te ama. grande diva você é maravilhosa Ela é maravilhosa, maravilhosa. né é uma atriz generosa inteligente Ela se tiver é toda pergunta incrível. deixa aqui na tela gente te amo vamos nós vou desculpa ter te cortado mas eu queria falar dela enfim agora eu estou muito focada em realizar esse trabalho com os jovens eu tenho feito todo esse roteiro de escolas de estado com a palestra do, do louca e falando Isso pela sobre secretaria de todo... ou de uma... não, independente não, não eu vou eu busquei captação de recursos de iniciativa privada para ir fazendo que eu entendi a primeira vez que eu fui eu fiz a primeira palestra para mulheres foi muito legal. Depois eu fiz num, num corporativo. O dia que eu cheguei no corporativo, eu falei, gente, o pessoal tava anotando assim. Eu falei, o que, que eu vou falar aqui? Só que eu também tenho empreendedorismo e eu comecei até sair, enfim. Mas o foco da tua palestra, você fala dos transtornos ou fala dos obstáculos? Eu faço faz... dessa, de, dessa busca pelo poder. Tá, atrás. É, eu história, falo, Eu vou entendi. um pouco por essa parte do transtorno e aí eu vou sentindo. Quando eu vejo que é mulher, eu acho que a gente precisa é, Entendeu? Eu falo que a gente tá num momento que é muito extremo, né? É, ou contra, ou tem o um movimento do corpo livre, por exemplo. Então, quem chegou lá e assumiu o seu corpo, tá, tá, tá num lugar que repudia a pessoa que não chegou lá. E tem outras que estão escravas do Botox, da dieta, nanana, uhum. e que elas não conseguem ver, assim, né? Então, eu acho que eu faço, eu falo que eu tô no meio do caminho, porque eu entendi o, o rolê dessa mulher que se assumiu e eu aplaudo ela tanto que a é minha marca de roupa é uma marca que eu fiz para presentear essa mulher, uma peça de roupa Aproveita que ela se a falar, sinta é, linda, é, bed bedbody, body. É uma tem um e-commerce e tem um showroom. Isso. Você está usando bedbody E começou, estou é? usando bed body. começou tua. a é, Criação minha. Mas começou a partir desse incômodo com o corpo. Tanto que eu falo que o corpo foi o núcleo da minha vida por muitos anos. E eu criei uma peça porque eu tinha uma amiga que tinha problemas com o corpo. E ela vivia com aquelas cintas. Eu falei, não, mas tem que ter um jeito. E aí eu fiz uma peça para ela. E aí todo mundo, não, começa a fazer, começa a fazer. Falei, eu vou fazer. E aí virou uma marca. E hoje eu reposicionei essa marca porque eu entendi que eu quero presentear essa mulher que tem um corpo absolutamente livre, que se ama do jeito que ela é, que para mim ela entendeu o rolê da vida. E eu quero alertar essa outra que não, entendo, que não entendeu Maravilha. ainda, porque a gente foge do peso, mas ninguém vai fugir do tempo. Então eu, eu vejo com muita gratidão, e Deus é maravilhoso para mim mesmo, porque eu descobri isso tudo antes do tempo me pegar. Né? Porque você dribla lá, você toma remédio, você faz cirurgia plástica, mas uma hora o tempo virá. E se você não se apropriar daquilo que você realmente é, independente dessa casca que vai, é muito sofrido. Você acha que o feminismo hoje, tão mais fortalecido e tão mais discutido, ajuda nesse empoderamento da mulher que você sofreu tanto no passado em não ter? Acho que ajuda, mas acho que quando ele é colocado de forma muito radical, como a gente vê hoje, muita gente não quer ver. Você acha que tem uma rejeição pela, pelo lado radical? Entendo, eu acho que... Por isso que eu acho que é tão importante ter essa fala do meio do caminho. Eu entendo essa mulher que ainda sofre. Eu sofri tanto... Entendeu? Ainda tem um lugar ou outro. Porque essa cultura tá tão arraigada na gente, né? Uhum. Assim, a gente acredita tanto, poxa, eu cresci vendo a Kate Moss brilhar porque era magra e a Mônica do Maurício de Souza ter que dar coelhada porque era gordinha. Sim. Então, como você quer? Desde criança a gente foi recebendo isso. E aí, é, é, essa, essa cultura é a é sua. E na geração da sua não... filha isso ainda é muito discutido? Você, por acaso, conversa com ela? Converso, essa cobrança é a mesma que você veste as tá? meninas ainda, ainda sofrem tem essa, com essa... isso. Por isso que eu acho que é um movimento que começa, né, né? É, é, essas camadas mais exclusivas e os triple ways da vida, eles demoram mais a chegar lá, porque esses valores é, são importantes ainda. Os, seus ami lugar. os amigos dos seus filhos conhecem a sua história, lêem, têm consciência de tudo que você passou? Muitos, alguns, é, não todos, acho que não todos, mas muitos sim, inclusive, depois do lançamento do livro eu fiquei chocada, porque várias mães da escola vinham me procurar falando, olha... Minha filha está passando por isso, me ajuda. Para onde que eu faço? Para onde eu mando? Bacana. Sabe? Enfim. E, e, e muita gente veio falar, eu saí para almoçar com amigas deles, para conversar a respeito, assim, sabe? E, e tem sido um prazer enorme para mim fazer isso. Então, hoje em dia, a leca palestrante, ela pode se adequar, na verdade, a qualquer mercado. Porque todo se, mundo Todo mundo passa isso. por isso. É. Eu acho, é que eu realmente, falando com os adolescentes, eu acho assim, a mulher de 40 você impacta, até o corporativo você impacta, mas o jovem você transforma. Sim. Então e isso esse é o nosso foi, objetivo, né? é, isso foi uma coisa muito interessante para mim, porque e, e aquilo que eu fiz virar um projeto social. Porque quando eu fui à primeira escola, à tarde a, a diretora me ligou e falou: Olha, você não sabe o que você fez aqui. Foi um dia completamente diferente. E eles estão se ajudando, eles estão falando que eu comecei a falar, potencializa o que você vê de bom no outro. Às vezes ele não consegue ver. Então todo mundo tem algo de bom, todo uhum. mundo tem um talento. Um sabe cantar, o outro é inteligente, o outro é engraçado. O outro... Não precisa ser todo mundo lindo. A beleza não vem, só daí a gente precisa reeducar o nosso olhar pro belo. É algo que eu pratico. E trabalhar o autoestima é tudo, né? Sabe? Parar de tirar sarro da pessoa Sim. que é gordinha, que tá de, de biquíni, não porque eu fala, ai, que não tem graça nenhuma. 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 Entendeu? Então, assim, se você não consegue ver essa beleza, trabalha a beleza. A dor do trabalha. Outro não pode ser seu humor. Entendeu? Claro. Eu entendo que culturalmente a gente recebeu que isso não, não era porque era feio. e não, não. Só que veja outras... beleza Eu consegui ver... Eu tinha... E essa coisa da gordofobia é muito louca, porque eu nunca fui gordofóbica com outro. Eu tinha uma autogordofobia, um medo profundo de ficar gorda porque eu achava que se eu fosse gorda eu não teria sucesso até voltando um pouquinho depois da Playboy você por algum momento você sentiu um pouco a síndrome do impostor senti você sentiu você teve isso total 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 porque eu não, eu não entendia porque que da onde que vinha aquele gostar né e essa relação do fã é muito louca porque ele projeta em você coisas que você não sabe você não quer desapontar mas você não sabe nem como lidar enfim, qual que é o teu anseio em relação a mim? E até onde? Aí dentro de uma pessoa que já busca aprovação alheia, eu vou viver minha vida inteira para atender o anseio coletivo? De quê? E você, como mulher que é bonita e famosa e passou por tudo isso, e a fama traz muito, às vezes, convites proibidos. Muitos convites proibidos? Ah, tem, tem bastante proposta você, indecente. Você se posiciona tem. bem a vida inteira com isso? Me posicionei. Me posi... Foi muito difícil, porque eu acho que você se ver, e era uma das dificuldades quando eu saí do Big Brother. Era eu entender hoje que. hoje a, a tinha mulher virado... pode se defender melhor, né? No passado, Não, sem no... dúvida. É muito diferente. Tinha o... muito né? aquela situação de você dar uma risadinha Sim. e sair, né? Meio pela tangente. Eu acho que cada mulher desenvolveu um jeito de lidar com o assédio com de, de alguma forma. Mas todas desenvolveram, principalmente as da minha geração. Sim. De uma forma ou de outra, todo mundo teve que ser safa pra sair sem criar um conflito. Sem fechar uma porta. Sem fechar uma, uma porta. Exatamente. Mas o passar-se ver. Que ajudam muito. Sem dúvida. Mas você passar a se ver como um produto. É muito difícil. E mesmo aí, falo até um produto é, Sim, de estar numa cidade como. Uma cidade institucional no inverno, sei lá, Gramado, Campos Jordana, né, né, e as pessoas quererem tirar um proveito de você com uma marca, com um negócio, sei o quê. Era uma coisa tão difícil para mim entender este lugar de mulher produto. Porque isso não foi, né? de novo, não é uma construção que veio devagar, como uma atriz que fez um papel e ganhou uma notoriedade, fez outro, fez outro, e foi galgando um caminho. Foi uma coisa que eu entrei num lugar e quando eu saí o mundo Sim. era outro. E de repente eu virei um produto e tenho que aprender a me ver assim. Sim. E é muito difícil e se hoje, posicionar hoje dessa forma. E estrutura para tudo, para dar esse suporte que antigamente não tinha. Vamos fazer uma pergunta da Valéria Ferreira de São Paulo. A sua fama atrapalhou na sua criação de seus filhos? Existe um fato que você pode contar? Não, atrapalhar não atrapalhou não, porque eu sou eu sou muito sincera com Eu nunca menti em nada para eles, assim não teve uma pergunta que que fosse tivesse uma uma resposta mentirosa né, mas é, de atrapalhar não, eu acho que tinha aquelas situações que eles às vezes sentiam, de estar tá num lugar e vim falar, ai, você, te conheço, né, aí a Giovana falava, vai mãe, de novo. Ô <laughs> oh, mãe, que mico. Sabe? É. Deve ter tido esse momento. E sempre é naquele né? dia que você <laughs> sai horrorosa, sabe, assim, aquele <laughs> dia que você tá com o cabelo em pé, sempre vem alguém, quando você tá linda, ninguém nem olha. <laughs> Olha, hoje você me dá uma sensação que você tem muito prazer, não só na palestrante, mas no lado da empresária. Você tem a marca, você tem esse lado social, a empresária da cultura. Trabalhar nos bastidores foi uma coisa que você achou muito feliz, né? Eu aprendi a fazer e aprendi te a gostar. Incomoda. Não, não. Tanto que você a, se, é, se sente infeliz por isso? A escrita, isso? por exemplo, é um lugar de muito prazer para mim. De muito prazer. Eu passaria a vida escrevendo. Assim, é, é e uma é uma forma coisa que de você organizar. quer buscar na sua vida? Eu gosto muito. Eu não acho digo substituir, que substituir, mas virar uma, uma coisa co complementar. Até porque eu acho que quando você compreende essa voz, ela tem subprodutos, né? Então aí você vai vendo, você vai entendendo e, e quanto mais eu trabalho, quanto mais palestra eu faço, quanto mais eu vejo onde eu posso impactar, mais mais ideias eu tenho. A minha cabeça de fato é uma efervescência, né? Eu quase não durmo. Isso também é um resultado das anfetaminas que eu tomei, você infelizmente. Muita. Eu durmo três, quatro horas por noite. Jura? E eu tenho ideias enquanto eu durmo. Eu durmo com um caderno do lado e eu vou anotando coisas. Eu tenho ideia de um modelo de bório, eu tenho ideia de uma cena, e eu tenho ideia sonha de um muito texto. Que eu sei. Eu sonho muito, mas mais acordada, porque eu dormindo são poucas horas. Mas eu tenho muito esse. Eu tenho uma coisa muito uma criatividade muito forte mesmo, assim. eu vou tendo ideias e vou anotando, e vou anotando, e vou anotando, e uma hora faz sentido. E a hora que eu... Que eu a, a minha organização, o meu pensamento se organiza escrevendo. Então, a escrita virou um lugar muito feliz para mim, assim, né? Porque é, eu acho que a mente criativa, ela tem realmente, ela ramifica o tempo inteiro. E quando eu sento e escrevo, parece que eu elenco a coisa de uma forma que fica mais clara e mais fácil, assim. Porque aí eu crio os passos para que aquilo realmente aconteça. Agora, sendo você hoje é, uma mulher consciente, empresária da cultura, empresária da área social, palestrante, mãe de família com dois filhos, você mesmo já na rua aqui que se, que se seus filhos quisessem big, big Brother você não aprovaria, não apoiaria. Eles assistem não? Já assisti. Na já pandemia assisti, a gente assistiu. assistiu todos juntos, assim, virou um grande evento, mas não, não são super de acompanhar. Que hoje mesmo que você não acompanha, você sabe tudo. Sim. Né? É, yeah, a internet é, entrega sei, pra gente, é. né? Exatamente isso. E você sendo uma mulher que batalha o tempo todo por projetos culturais importantes, por projetos sociais importantes, e sabe como é difícil. Pegar dinheiro para fazer esses projetos. Né? Ainda mais num, projeto, num país que a gente está vivendo, onde a lei de incentivo está tão deturpada devido aos últimos quatro anos, a sociedade não entende até hoje o que é o dinheiro público da lei Rouanet, que é uma renúncia fiscal, é um dinheiro da empresa que ela deixa de pagar o governo e pode investir em cultura e ter o um retorno da cultura. É muito difícil a gente ficar nessa tecla o tempo inteiro. Como bate em você ver os empresários do Brasil, ainda mais você que é uma mulher do Jet Set, que você anda com o poder, com as pessoas que fazem o país, empresários importantes, que transformam muitas vidas né, em coisas bacanas, projetos sociais importantes. Como é que você lida? Como é que você vê esses empresários que depositam mais de 1 bilhão e 400 milhões num programa? Né? Claro que é um custo-benefício para eles incrível, com é um programa super bem produzido, bem feito, beleza. Mas o Ibope, o que se gasta ali perto do que se fatura é comparável, o prêmio também é comparável, mas o legado que nós sabemos da a sociedade é muito nocivo. Né? Porque, de no, uma maneira geral, está muito claro. o um país pobre nesse sentido, um país que está com dificuldade de emprego, que não tem educação, ali é uma salvação. Né, para muita gente, né, para qualquer pessoa é muito dinheiro. Mas é triste a gente tem que ter, percorrer esse caminho. A gente tem que caminhar da educação para a gente é mais uhum, importante. Como é que bate em você hoje, depois de tanto amadurecimento profissional, pessoal, ter virado essa pessoa da cultura da área social, ter participado da primeira edição, ter sofrido tudo que você sofreu e ver o que você está vendo? Então, isso eu acho que é uma coisa que é um problema não só do, do investimento num programa como o Big Brother, mas até você vendo marcas que investem ainda em, por exemplo, em evento balada. Porque hoje tem um. Tem, um, tem um, o, esse mercado ali. Tem esse mercado. Então, às vezes, você vai lá e leva um projeto de teatro. E ela não incrível, quer a cultura de não, forma não, não, ela quer estar no lugar onde vai estar Sim. o consumidor final. Então, vou investir meu dinheiro, sei lá, no. no, no, no... Skolbits, vamos dizer assim, né? Enfim, tô dando um exemplo de uma marca específica, mas numa festa eletrônica, ou num lugar... E as marcas, elas buscam de fato... Eu acho que tem uma coisa que deveria haver uma conscientização das marcas realmente, entendeu? É, de entender esse, esse, esse investimento. Tem marcas que são maravilhosas, que você chega e o cara tem uma plena consciência de onde investe, de como investe. Usa o dinheiro inteiro da, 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 do incentivo Às fiscal. Vezes. Sabe? Tipo, tem, tem empresa que falam oh, eu, eu não gastei tanto, mas eu preciso gastar tudo. Eu quero, porque eu quero promover na minha Cidade, enfim, é, e, e tem um monte de marcas, assim, que me deixa muito feliz de trabalhar, porque eu vejo essa consciência, inclusive quando você senta pra falar com o presidente, são pessoas que querem realmente uhum. promover a arte, cultura e tal, mas a grande maioria quer venda, quer número. Então, e o é, número tem... às vezes não vem fortemente se você vai, se vai investir numa mostra no MIS, então, ele não eu vai até um o mesmo alcance no... de um Big Brother. Das minhas palestras que eu vivenciei com a Marília Pera, ela tinha turnê patrocinada pela Embratel, com os espetáculos espetáculo Estrela Tropical. E aí, em Brateu, cada cidade que nós passávamos, ela fazia um coquetel para os empresários locais. E o próprio diretor de marketing, na época, me disse: Nossa, está sendo excelente esse marcha no relacionamento. A gente fecha muitos negócios através do seu, do seu espetáculo, em todas as cidades. Nós fizemos as 20 capitais do Brasil. Das 27, fizemos 20. E é. Uns um lados de como a cultura é poderosa, né? Sem dúvida. Além do retorno institucional, tem um retorno comercial. Então falta um amadurecimento, uma visão muito grande, Sem inclusive dúvida. do empresariado, para isso. A gente tem que achar Porque esse né? Porque eles é que né? podem mudar Ele esse pode jogo. Mudar. E num país de terceiro mundo como o nosso, com tanta dificuldade, o empresariado precisa ter essa consciência. Se não tiver investimento em arte, cultura e educação, o que vai ser de nós? O que, que resta? porque assim as pessoas falam não fundo do poço nós já passamos o fundo do poço também em acho. todos os níveis possíveis imaginários nós já passamos em todos os níveis então é um é um lado que a sociedade chegou a um ponto que ela tem que discutir realmente não e as pessoas que ocupam dessa, esses lugares esse, de o, direção do poder, de poder, do poder que tem que realmente começar a compra, se mexer, se mexer e, isso. e entender que tem esse papel de responsabilidade social mesmo naquilo que você vai naquele Bebrado mundo que, que você magiquinha. vai deixar deixa eu entrar o um livrinho aí vai na próxima edição, deixa todo mundo ler um livrinho que já vai ajudar o mercado editorial que precisa tanto. Vamos nós vamos, uma pergunta. Como é que se reinventar em um ramo que desvaloriza tanto o um artista múltipla, que canta, dança, atua, escreve, pinta, borda e brilha? Ótima pergunta. Ana Labana. Se reinventar é uma busca muito sofrida enquanto você não acha o caminho, né? Eu acho que é uma busca de fé mesmo. De acreditar que algo vai te mostrar o caminho e abrir o coração e tentar. Eu realmente acredito nisso. Eu. eu Tive muita fé para achar um caminho. Eu sabia que eu não estava no meu melhor e eu me abri muito para isso, para que as coisas acontecessem na minha vida. Falar sobre bulimia e transtorno alimentar era algo que se você me falasse que há 10 anos atrás que eu falaria sobre isso, eu falasse tá completamente louco. Mas eu não me fechei para as possibilidades. E num determinado momento eu quis pesquisar, eu fui pesquisar de onde vinha o desejo da magreza. Eu falei, eu preciso olhar para mim. Quando a minha filha me falou aquele negócio da praia, né? Eu falei, como que eu vou olhar para essa história? Eu não estava convencida internamente, mas eu comecei a pesquisa e a pesquisa foi me munindo. Então, eu acho que quando você se dispõe de verdade mesmo, é verdadeiro, tem um coração aberto e uma fé no caminho, assim, as coisas vão se abrindo, sabe? Eu acho que o se reinventar vem muito desse, você é desse lugar. Sou praticante sou católica, sou. Sua mãe é praticante terra, é né? Praticante terra. É. Você é devota de? Mas eu tenho de Nossa Senhora. Ah, e de São José também. Nossa Senhora de Fátima e São José. Eu vou a Fátima todos os anos. Ah, ela é maravilhosa. E eu sinto uma presença muito forte. Eu falo, eu, eu falo de mulher pra mulher, assim. Né? Você a, já foi ao santuário? Forma... Não, todo nunca foi ir, a santuário? Por favor, é imperdível. Eu pra, imagino. Se eu de Fátima, é muito impactante. E aí ter que visitar a casa dos pastorinhos é incrível. É incrível. É e é, é uma incrível. presença, Nossa Senhora é uma presença muito forte na minha vida, assim. Em todos esses momentos eu acho que eu nunca me senti sozinha, porque eu sempre conversei de uma forma. Como uma não, grande amiga. E for, a minha mãe, que é toda essa católica certinha, ela fala: Mas você não pode falar assim. Foi? Eu falo: Eu posso <laughs> falar assim, porque é a intimidade que eu tenho com ela. Oleca, <laughs> eu te reencontrei em São Paulo é, recentemente no curso do, do Cacau e Gino. Maravilhoso. Né, sem Medo de Escrever. É um curso que ele faz, como você estava lá, despertando os gatilhos de gatilho, todo mundo que tem vontade de escrever e quer ter um, um, um incentivo para começar. E foi tão legal que nós fizemos um grande brainstorm, um grande laboratório, a gente teve um reencontro lá e as pessoas foram tão produtivas, todo mundo ali entendendo a missão do Cacau, o que o Cacau estava passando. Mas tem uma coisa tão bacana desse encontro que eu não esqueço e que eu não, nunca mais vou esquecer que eu quero que citar como exemplo, quando você narra o teu livro e a gente fala tudo o que você passou e uma hora você fala, com a minha filha não. Com a minha filha, não, e você tem vontade de escrever um livro chamado Com a Minha Filha Não, que é um alerta direto agora o que você não gostaria que a sua filha passasse. Essa vontade já está latente ainda dentro de você? Muito, já comecei. Já começou? Eu já comecei. Quero te dizer que essa ideia é excelente. Porque eu acho que esse primeiro momento era, era um olhar meu para mim, para essa história, assim, né? É, inclusive, eu fui até buscar o curso do Cacau, porque esse lugar da escrita me dá tanto prazer, mas, e eu sempre escrevi, eu sempre me comuniquei muito bem escrevendo, mas eu não sabia amarrar o livro, até tem um agradecimento aí a Cláudia, que foi uma mulher excepcional na minha vida, porque eu tinha muitos textos soltos, eu não sabia como amarrar aquilo num enredo completo, eu falei Cláudia, e a Cláudia tem a minha idade, mesmo ano, mesmo, sabe, então ela, ela, ela começou a se identificar com, com tudo que eu estava contando, e ela enriqueceu muito o meu trabalho, porque ela começou uma pesquisa, é uma mulher inteligentíssima, ela me mandava coisas e eu pesquisava outras, e essa condução, é, que ela fez de uma forma muito generosa, é uma mulher muito especial eu cheguei no, no, no louco, ela me ajudou na, na construção do livro, que eu não conseguia construir, assim, inteiro, eu tinha textos muito soltos, ela falava, não, aqui você linka, escreve, linka esse com esse, faz esse aqui, era quase lição de casa, sabe, e fui pro curso do Cacau, porque realmente eu quero essa fluidez da escrita. E, e foi um primeiro momento que era importante. Eu acho que eu não vou demorar tanto para escrever outro livro, Que foram três anos. É, o Louca eu, porque foi muito dolorido, foi é. muito difícil. Para o foi... livro ficar bom, ele tem que dormir, você escreve e dorme um pouquinho. Tem é, um tempo. E aí eu olhei para ele e eu falei, esse livro sou eu. E quando eu comecei a fazer as palestras e trocar com adolescentes, eu falei, não, agora é a conversa que eu acho que realmente importa nesse momento. O mundo é dos jovens, uhum. né? A gente sempre soube disso, até piegas falar só que eles estão muito equivocados em tudo que eles estão vendo assim então é, eu acho assim eu caí nessa cilada mas a minha filha não até porque vai cair era muito sabe? fácil né tudo muito fácil muito pra eles. fácil é muito tudo fácil, muito, diferente. muito diferente a informação é muito rápida Nós tudo somos é muito a rápido a geração que conheceu a internet sabia né a nossa geração hoje uma geração com essa internet. E acho que esse livro que você vai fazer pra tua filha é incrível. É fundamental. E eu quero falar direto com essa galera, entendeu, Marcos? Eu acho muito importante falar direto com a dor delas. Porque quando você fala num lugar que pega, elas param pra ouvir. Muito bom. E tem que entender, né, no final, o quanto isso pode custar. Porque a gente olha e fala, ah, tudo bem, mas eu não me gosto não, não tô achando que eu tô gordinho, tô achando que eu tô com o cabelo não sei das bandas né? Porque aí são N questões. Mas elas começam a se limitar de uma forma... Que eu falo, você vai ser uma pessoa manipulável. Depois não adianta você culpar o outro. Uhum. Porque você está se jogando nesse lugar. E é fácil manipular alguém que está nessa e situação. E é que me entristece muito essa questão desse poder do Big Brother sobre o jovem, porque ele é extremamente manipulável. E, e tem que levar coisas muito mais consistentes de transformação. E essa dureza, né? né? Da frieza mesmo. Eu é acho que é um, é um. Você já fez audiobook do seu livro? Não fiz. Ah, tem que fazer. É, você estava falando e eu estava pensando. Porque quando bem. a gente lê o teu livro, a gente escuta a sua voz, que ele está na primeira pessoa. Você tem que fazer. Leca, estamos caminhando para o final dessa conversa que eu ficaria com você horas aqui. As perguntas finais, antes de você fazer o grande final Declamando, elas são <laughs> as mesmas para todo mundo. Mas antes eu quero fazer uma pergunta, uma coisa que você não me respondeu, eu quero desmissar. Tem alguma pergunta ainda do público aqui? Se tiver, pode colocar. Nós falamos é, do VT no programa, né? Muito VT. Você não fez nenhum VT? Eu sei que você fez um VT. Qual? O dedo na garganta. Me conta. Não, eu posso te falar? O dedo na garganta. A gente tinha Porque uma coisa a de comida. Que me me, me corri se eu estiver errado. Diz a lenda aqui. Você estava no ao vivo. As, lá e o apresentador, acho que era o Bial, né? Começou a conversar com você sobre o seu problema de compulsão alimentar. Você, inteligente, esperta como você é, sacou que isso era um assunto comentado aqui fora e Sim. você passou e ao toalete e botar o dedo na garganta. Isso é mentira? Não, não foi assim, não. A primeira então, vez conta. que isso aconteceu. Até pra gente botar tudo no lugar. A primeira vez que isso aconteceu foi uma. Pra... a gente não tinha comida como eles têm agora, né? Não? Não, foi uma primeira edição que acho que a gente foi meio cobaia mesmo. Então não tinha essa coisa de estalecas e passava compras fome e nada. Mesmo. Quando a gente não ganhava a prova da comida, passava fome. Era arroz, feijão e goiabada. E só. E aí vinham as festas. E nas festas era muita tudo. comida. Tanto que às vezes a gente falava, não podia guardar a comida dentro de casa, a gente falava, então a gente não, não entra em casa, a gente fica aqui até acabar tudo. E aí eu tinha crises de compulsão. Tava dias sem comer, comia, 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 comia. E um dia eu comi isso tudo, fiquei pensando na situação do corpo e falava: putz, amanhã, como é Porque a, o processo compulsivo é assim, né? Você perder a mão. Do, do tanto de comida que você ingere e depois sentir uma culpa profunda. Só que quando eu entrei na, no Big Brother eles tinham muito preconceito de mim lá também, olha, porque eles achavam que eu era uma menina rica que fazia eventos e não, não tinha passado um VT meu no meu escritório não na festa, não, não precisava daquilo. Então e eu soube daí que eles tinham se falado. Fizeram uma gambiarra no hotel e se falaram pela janela. E já tinham, antes de entrar no programa, combinado que eu seria a primeira eliminada porque eu era rica. Então, era um grupo muito fechado para mim. E eu sou muito fácil de conviver assim. Eu tenho não, tô, não sou santa, não. Mas eu tenho um gênio muito bom, Sociável, eu sou flexível, né? eu falo com todo tipo de gente, em todo lugar. E acho que foi o primeiro lugar que eu senti uma resistência assim, que eu não, eu não conseguia falar. Tinha um ou outro que se abria um pouco mais e tal e aí teve esse episódio da casa e eu fui e provoquei o vômito por causa da minha relação com o meu corpo e de todo um transtorno meu só que eu também aí na, aí foi a minha esperteza e eu acho que é, é nisso que eu te falo que a gente não estabeleceu a relação com quem estava fora eu entendi que quando os participantes começaram a perceber isso eles baixaram a guarda comigo para me conhecer eu falei bom então Ela tem, algum tem problema, uma parte vamos boa ver uma é, entendeu entendi. entendeu e entendi. isso daí virou mas não era uma coisa Pra fazer o VT. Eu nem tinha essa relação com o Entendi. VT. Porque eu não tinha noção desse alcance. Por mais que você saiba, você não sabe, né? Era uma primeira edição, eu não tinha realmente essa. Inclusive, eu tinha medo quando isso tudo passou. Eu falei, gente, como é que esse povo tá me vendo, né? Ah, hoje última. Vamos, vamos fazer a pergunta. E tem um episódio que eu lembro quando você saiu do programa, você teve uma pneumonia e você foi internada, que foi notícia do Jornal Nacional. Foi notícia do Jornal Nacional. Leca. Eu falo para minha filha, às vezes Internada, eu fico gripado e falo agora, hospital, ninguém tava... avisa mais o Jornal Nacional, gente, que eu tô, olha a gripe. Agora sai na internet. Coisa de mas na época foi Jornal Nacional. Por isso que eu tô falando, dá para se acostumar com esse tipo de fama? É, difícil. Imagina, eu vou ficar doente, ninguém é avisa, difícil, nem um fantasma, é. nem o um boletim da tarde. Vamos à última pergunta. Quero agradecer a todos vocês que estiveram conosco aqui. Então vou fazer três perguntinhas pra Leca, mas a última pergunta do, de quem está nos assistindo. Lembrando que você que está acompanhando essa live pelo Instagram. Se inscreva lá no canal Ser Assista Podcast, ajude a gente a chegar a ganhar a placa do YouTube e o podcast está subindo. Vai lá que tem 50 entrevistas muito legais. E para terminar a participação do público, quando você escreveu o livro, você esperava impactar as pessoas com a sua história? Cris de Porto Alegre. No começo não. No começo eu me impactei muito. Só que durante o processo eu fui descobrindo tantas coisas que eu intencionalmente quis impactar quis dividir para que as pessoas vissem uma dor que é tão difícil explicar, que é o que eu falei como qualquer transtorno psicológico, é muito difícil você explicar em palavras o que é, né? E há um julgamento e há um preconceito com as pessoas que sofrem dos cada vez mais transtornos, que tem cada vez mais coisa, enfim. Uhum. E eu queria muito que entendessem de uma forma mais generosa é, é, essa questão toda da pessoa que sofre. Eu tenho dismorfia, eu tenho bulimia, eu tenho compulsão. E todas essas coisas são associadas, né? São males associados. Os transtornos, eles vêm muito em bloco, assim. E, e várias vezes me chamaram de louca. Não, ela é louca, gente, ela é louca. E esse é louca começou a me incomodar. Você e aí começou eu comecei a acreditar a... que você era louca? Não, eu, eu sempre entendi que eu tinha alguma coisa de diferente. Mas acho que isso era, era mais parte desse lugar de inadequação do que uma loucura. Eu nunca me achei louca, não. Pelo contrário, eu acho que eu sempre fui bem sã. Eu acho que você é bem... Bem sã. Mesmo, mesmo nos meus momentos mais malucas assim, tudo tudo tinha uma, uma mas é avaliação. Mas as pessoas vão falando tanto, vai entrando tanto na cabeça... Que chega uma hora que dependendo do seu estado emocional, você acredita naquilo. É, é né? então, não, mas eu, eu, eu acho que eu tô mais pro lado de querer ressignificar essa loucura, entendeu? Porque louco é quem, quem quer colocar o outro nessa Exatamente, condição. Claro, louco é quem não vê a claro, dor do, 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 do um próximo, claro, de um semelhante, claro. enfim, né? Ainda mais no mundo de hoje que as pessoas querem muito diminuir o outro, né? Leca, se você pudesse escolher alguma coisa para fazer agora, o que, que você faria? Independente de, de dinheiro, de realização, assim, meu sonho agora seria. Teatro sempre. Mas alguma peça específica, alguma montagem específica? Eu tô desenvolvendo um texto que eu quero muito fazer. Monólogo? Não, não. Mas é um texto que eu tô com muita vontade de fazer. Você tá, criou uma história que você tá desenvolvendo. Eu né? criei uma história que eu tô desenvolvendo. Algum arrependimento? Mas eu tenho vontade de fazer todas as histórias. Eu tenho tantas histórias possíveis. Fazer teatro. <laughs> Ser artista tem que vir hein? Eu tenho Teado que ver, quatro, eu tô desesperada para ver. Eu vou e quinta, vir só até 9 de maio, hein? Eu vou vir na última semana. Tem já está decidido. Quarta-feira agora, lembrando tá todo mundo. Mm -hmm. que Karen Navas vai estar presente no espetáculo e vai ser homenageada após a sessão do espetáculo ser artista lá no Teatro dos quatro. Algum arrependimento? Não, hoje não mais. Acho que eu já tive muitos. Já? E eu, demorei, e eu demorei muito. É isso que eu falo, né? Quando você encontra um caminho que realmente é uma missão, eu não gosto de usar essa palavra porque tá na moda e me irrita essas coisas que estão na moda. Mas, mas quando se torna uma missão realmente alguma coisa, eu acho que você entra num lugar. Sabe quando você encontra aquele lugar que você deve estar? Tá? E ele te cabe, e é tão confortável, não tem como não sentir paz e não entrar em harmonia com tudo, entendeu? Acho que até as, os piores momentos eu entrei numa harmonia porque eu entendi que eles me transformaram no que eu sou hoje, e eu estou muito feliz com o que eu sou hoje. Alguma coisa para me dizer que você gostaria de ter dito e nunca teve coragem de dizer, ou nunca disse? Nossa, que pergunta pesada, talvez a gente precise de outro programa. <risos> <risos> muito obrigada, você cuidou muito de mim. Talvez eu não tivesse essa maturidade para perceber, mas você cuidou muito de mim. Então tenho muito a te agradecer. Obrigado. Você vai levar a garrafinha? E Você vai levar a eco -back com as máscaras do teatro benzidas. Ai, que máximo pra você usar essa... Ai, que linda. Te proteger, para que você sempre lembre do nosso amém, podcast. Amém. Vou lembrar desse momento. Foi uma alegria enorme estar com você aqui. Acho que o seu depoimento é muito útil. Eu tinha essa expectativa, porque quando eu li seu livro, eu falei: nossa, a gente tem que discutir sobre isso. Né? Nós não estamos querendo fazer uma briga, uma discussão contra isso. A gente tem que levantar questões que sejam importantes para a sociedade, como eu sempre fiz, tão adoecida, tão violenta, tão necessitada né, de educação, arte e cultura. E acho que todo mundo que tem o que dizer, todo mundo que tem compromisso, né? Eu acho que ele tem muito a acrescentar para a sociedade de hoje Você com certeza é uma delas Sua câmera é essa aqui O que, que você vai fazer para gente? Eu assisti é, há muitos anos O um Novas Diretrizes em Tempos de Paz Maravilhoso, do Bosco, Brasil. maravilhoso Maravilhoso, Dan, Estuba. Dan Estuba. Eu assisti várias vezes E achei muito poético a forma que ele encontra de falar de teatro E tem uma frase desse texto que eu acho genial Que ela é simples, é curta mas é muito especial e, e hoje depois desse papo todo ela faz mais sentido ainda quando eu falei de pensei né falei pô ser artista eu tenho que falar e eu falei o que que eu vou falar eu vou, eu vou ler um texto meu aí eu falei não esse texto é meu pessoal não é isso eu acho que é um outro lugar e eu lembrei do novas diretrizes e, e e dessa frase que eu por anos repeti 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 depois eu tinha guardado ela e ela voltou à tona agora que é uma frase que o Dan fala é, ele está tentando ele é um ator tentando entrar no Brasil pós guerra e sendo entrevistado pelo Tony Ramos para que ele tenha o, o visto. E aí ele fala: nada, para o senhor eu não provei nada, mas eu provei para mim mesmo. Eu sei que o Brasil precisa de braços para a agricultura, mas eu sou ator. Essa é a minha profissão. Eu ainda não sei para que, que serve o teatro no mundo depois da guerra, mas eu sei que eu preciso continuar fazendo aquilo que eu sei fazer. Para que serve? Um dia alguém vai descobrir para que se serve. Para mim me basta fazer fazer teatro. <laughs> que bonito. Eu acho lindo isso. Eu quero mas... isso escrito. Eu acho lindo eu isso. isso. Eu quero de falar. Que coisa eu linda. lembro do Dan falando isso. Eu vi isso essa assim. peça duas vezes, mas não me lembrava desse texto. Essa frase é maravilhosa. Esse por exemplo, é um craque. Ele é maravilhoso. Maravilhoso. Ele é maravilhoso. Que lindo. E esse trecho pra mim é Te um negócio... Te agradeço imensamente sim. por você ter escolhido E tem isso. tudo a ver tudo com o seu a ser ver. artista, né? Tudo a ver. E é isso. Pra mim, me basta fazer. Eu tenho uma caixa é, que eu guardo tudo que a Natália Tivis escreveu pra minha vida inteira. Com os cartões de Ano Novo, de Páscoa, de Natal aniversário, pensamentos, e fui botando lá. Com aquela letra dela linda, aquela, né, com aquela caneta de Nanquim, uma coisa linda. E coisas que eu gosto de ouvir, eu vou botando nessa caixa. Eu quero botar esse pedaço. Eu vou escrever isso nessa pra, caixa. pra você. É muito, é muito lindo. E muito Eu lindo. acho que foi um espetáculo que me tocou de uma forma, assim. Os dois eram geniais, o texto é genial. E essa parte do texto é tão simples e tão significativa, Nossa, né? Tem muito. Tem tudo a ver comigo. É. Tudo a Tem ver. tudo a ver. Por isso Fleca. que eu quis trazer essa frase, porque eu achei que tinha tudo Obrigado. a ver com você. Eu que te agradeço. Obrigado por ter vindo em São Paulo com essa conversa. Obrigado Tô por honesta, sempre acreditar. Sincera, em mim. Acredito piamente e eu tenho certeza que seu depoimento vai ajudar muita gente. Essa é a intenção, tomara. E para você, que voltando a dizer que tá no Instagram, vai lá no canal Ser Artista Podcast no YouTube e se inscreva. Lembre-se da peça Ser Artista Teatro dos Quatro. Lembre-se dos cursos Ser Artista na plataforma da Hotmart. E aguarde, que o projeto Ser Artista só está começando. Tem muita novidade aí pela frente. Semana que vem. O nosso entrevistado ao vivo é o Carlinhos de Jesus, o grande dançarino da Dança salão Carlinhos de Jesus. Também com uma história de vida extremamente favorável e positiva, com um grande legado para todos nós. Um beijo, fique conosco. Até a próxima edição, segunda-feira, oito da noite, aqui, ao vivo do Estúdio Natália Timber, Carlinhos de Jesus. Pode dar um beijinho para ali, para aquela câmera. Um beijo!